Alô, boa noite, gurizada! Boa noite, galerinha. Como vão vocês nesta noite de quarta-feira? Boa noite, boa noite. Espero que tenham tido uma boa quarta-feira. Meio da semana, último gás. O último gás da quarta é pra se convencer mesmo, né? Tipo... o último gás. Só mais quinta e sexta, último gás, gurizada. Último gás. E aí, Ringel, boa noite. Aquela técnica da personagem da série da Tina Fey, que ela só precisa aguentar por 10 segundos, então ela aguenta por 10 segundos e imediatamente fala assim, não, só os próximos 10, e daí ela vai assim, sobrevivendo a vida inteira dela. só mais 10 segundos. Só mais 10. Boa noite. Boa noite. Vozes duplicadas? As vozes estão duplicadas? Vocês estão me ouvindo duas vezes? Eu esqueci algum filtro ligado no voice mod, pera aí, deixa eu ver. Não, pra mim tá normal aqui. Ah, então tudo certo. Não? Tão tirando com a minha cara só? Ah, legal. Presidir React do Nazônico assim, não é risada. Que bom. É um dos objetivos, é fazer dar risada. Tá normal mesmo. Ah, pô. Só fico me zoando. Pra que isso? Tá normal aqui. Ok. Ei, muito Vic, obrigado. Tudo bueno? Ela acordou. Ei. Ela está acordada. Chegou bem na hora pra gente fazer o termo. Eu vou ter que tirar as luvas agora pra digitar. Não dormi. Eu já achei que fosse uma coisa tipo... Tô tirando minhas luvas, tipo, não, agora a coisa tá séria, é termo. Só um pouquinho, deixa eu tirar as luvas. Tô literalmente tirando as minhas luvas, tá muito frio. Mas como assim não dormiste, Vic? Meu Deus. Nesse frio. Não dormiu. Temos agora de tarde. Dormir muito e hibernar. Eu saí da casa dela, ela estava deitadinha na cama, ficou só no TikTok, né, vendo vídeo de panda. Dá-lhe. Eu sou muito ruim nesse jogo, cara. Pode terminar com hino. Assino com um S. Não, tem que ter I, né? Afino, mas eu não sei se afino... Afino é uma palavra. De afinar. Afino é uma palavra, sim, claro, sim, exatamente. Oh, não é hino. Animo. Anime. Anime. Ânimo. Ânimo, ah, ok. Eu ia mais... Animo. Mas ânimo também é uma palavra, eu suponho. Eu queria que a palavra fosse animes. Animes. Eu amino. Amo assistir animes. Amino. Tu chegou a pegar essa comunidade aí, Léo? Porque eu encontrei essa comunidade e nunca entrei, só vi ela de fora quando eu tive que procurar imagens pra projetos meus. E quando eu fui procurar no Google, o Google só tinha link pra dentro de amino. Deu que desgraça isso aqui. Nunca ouvi falar desse negócio. Tipo, todas as coisas de imagem de mangá e anime era tudo em comunidade de amino. Não tinha mais nada no Pinterest, era só amino. Eu tipo, o que que é isso? Que desgraça é essa? Eu não faço ideia do que tu tá falando. Não, então, cara, a amino aparentemente é um rolê tipo o Orkut de um pessoal que tinha, eu acho que uns 10 anos em 2017. E tipo... Por um momento, no search engine, todas as imagens de anime, de coisa, sempre linkavam pra dentro de threads de coisa, de gente dentro de comunidade de anime, de amino, tá ligado? Amino. Isso, e daí por que que isso... Exato, é tipo um rolê de amizade de gente otaku. E eu só soube disso porque eu fui pesquisar a imagem, e daí, tipo, aleatoriamente eu tava na casa do outro Léo, e o irmão dele, que, tipo, agora tem 20 anos, 22 anos, eu acho, falou, tipo, ah, eu lembro da minha época, quando eu era pequeno e ficava só nas comunidades de amino, deu, eu sei o que é isso, eu sei o que é isso, meu Deus, esse conhecimento.
Um tape que nem o Leonardo DiCaprio na direção do meu cunhado. Eu sei o que é isso. Monkey Neuron Activation. Exatamente. É da geração 5, mas não é nem planta, nem elétrico, nem fogo. Nem terra, nem fada, nem lutador. E é mais de 2 kg e menos de 150. Tem uma variação bem grande de. É uma margem quilos. Pequena. Era cada papo esquisito no nível criminoso. Sim, era uma comunidade de otakus. O que tu esperava? Ah, é. Papo criminoso em comunidade de otaku é comum. Anúncio pra caramba do Amino no YouTube. Eu nunca ouvi falar dessa porra. Não, exato. É um bagulho que pulou completamente a existência da geração que tava na faculdade quando a gente tava, tá ligado? Tipo, sim. O pessoal de depois não usa mais. E o pessoal... É um bagulho que é tão pequeno. É como se alguém tivesse feito um Snapchat que é menor ainda do que o Snapchat foi. E ninguém mais lembra, tá ligado? É um Orkut que foi muito popular de 2017 até o final de 2017. É isso. É, tipo isso, tipo, é exatamente isso. Tipo, teve um ano em que esse bagulho foi muito popular, ou uns 2 anos, sei lá. Foi popular entre o primeiro e o segundo semestre de 2017. É um iPhone. Eu nem sabia que iPhone era um site de verdade que realmente existia. Eu achei que fosse um selo que o pessoal botava em meme. Não é GLC. Caralho, GLC é pesado? Oh, mas nossa! É um bicho pesado. É um bicho pesado, só não tem 150. É entre 135 e 150. Ah, ok. Pode ser um de pedra, então. Um Giga Shed da vida. Ah, não, Giga Shed é pesado demais já. Nossa! Mas não é pedra também. Qual é o tipo dessa porra? Não é pedra, não é água. Já tem fantasma. Não sabia que GLC era fantasma, mas já foi fantasma. Tem dragão? Não foi dragão ainda. E dragão é pesado, né? Tem uns dragão pesado. Dradigon. Não é dragão. Mas é mais que 139 quilos, caralho. Entre 140 e 150 quilos. Tipo, sombrio. Bem específico. Bicho pesado que tem esse tipo. Na quinta? O Lucario é pesado? Uh-uh. Ele é steel, sei lá. O Lucario é da quarta. Tá certo. Inseto, tipo, durante... Não foi inseto ainda, mas que inseto pesado tem nesse jogo. Lutador não foi ainda. Zoroark não pesa mais de 140 quilos. Será que não é, tipo... Não, não é voador, não é um... Garbodor, até que faz. Não, Garbodor é da quinta? Garbodor é da quinta, Garbodor pode ser, não foi Poison ainda. É, foi o Wally que falou. Não é Poison? Ah, nossa, ele é menos pesado. Que tipo é? Que tipo é isso? Tá, pera aí, vamos pra eliminação. Já foi grama? Já. Já foi. Wada, muito obrigado pelo nossa, sub. Nossa, foi tudo. Ei, foi psíquico já? Não foi psíquico ainda. Peraí, eu não tô ouvindo os boa noite. Sons ainda. Ocultar. Eu quero aqui. Caixa de alerta, monitorar e enviar áudio aqui. Será que se eu deixo monitorar e enviar áudio, daí ele vai duplicado pra... Se eu botar só monitorar... Ah, não tem opção. Ou tem só... Apenas monitorar. Talvez isso faça o áudio sair uma vez só. Tá, então, gente, a próxima vez... Próxima vez que tocar alguma coisa de som na live, vocês me avisam se o som foi duplicado ou não, tá? Dale. Tá, Pokémon... Vamos ver um psíquico pesado da quinta. Muxar, tá... Genesect... É, Genesect, o pessoal tá gritando Genesect. Inseto... Ele é inseto o quê? Inseto ferro? Talvez... Não é Genesect inseto não nem que... ferro! Não foi nenhum... Meu Deus, cara! Vai... Tenta um psíquico! Muxarna... Não é psíquico também! Meu Deus!
Qual é o tipo desse bicho? Tá, peraí, não é elétrico nem fada. Não foi gelo ainda. Não foi gelo, Bert, que falaram. Tá. Só sobrou gelo. É gelo, é gelo. Mas é outro gelo. É o Cryogonal. O... Meu Deus, cara. Porra, velho. Bicho escondido. Ninguém lembra que essa porra existe. Meu Deus. Caralho, velho. Olha isso. Todos os tipos possíveis. Pelo amor de Deus. Que bicho é esse? Exatamente. Que bicho é esse? O pessoal falou, tipo, menos de 150, mas não falou menos por 2, né? Que bosta. É. Um jogo no metrô? É metrô? É o trailer? Metrô 2023. Eu não sabia que tinha um jogo chamado metrô. É uma série. Sério? É um FPS. Não me ajuda muito isso. Que tal... Já sei, é Subway Surfers. Não tem Subway Surfers. Não, não tem jogo bom nessa lista aqui. Meu Deus. É um shooter. É de aventura. É um shooter. Tem pra, é pra Xbox 360, então ele é mais... Um pouco mais antiguinho já. É tipo Fallout 4? Não, isso não é Fallout 4. Fallout 4 saiu bem depois do 360. Sim. É só porque eu olhei aquela coisa em cima ali e eu fiquei tentando imaginar e me pareceu um negócio parecido com uma vault, só que eu me dei conta que é só uma luz de qualquer lugar. Pode ser, poderia ser. Parece, isso parece uma coisa tipo meio umas, nave, sei lá. Parece umas câmeras de segurança isso aqui também, né? É, ou alguma coisa grudada... É Bioshock, se pá. Algum Bioshock, só que... É que eu não lembro de capa de nenhum Bioshock ser assim, tá ligado? Essa é, eu não coisa... lembro... Eu não lembro de ser assim as capas. É, não. Ah, pelo amor de Deus, veio por baixo? Tá, é que... tipo um... É um uma trem? Casa, um lugar um destruído. Hotel? Parece um trem, na real, se pá. Isso é, parece uma mala aberta, isso? Um guarda-chuva no chão? É Detetive Train... Edition. É, PlayStation 3 e Xbox 360. Luigi's Mansion, jogo na mansão. Tem um tapete chique também, é verdade. É... Ou um chão chique, um carpete chique, difícil de não, dizer. Não, é um tapete, tá levantado ali. Não sei, preciso de mais informação. Pokémon GO. Tá, é uma mansão. É. Mansão Resident Evil. Ó, oh, uhum. Vai que... Algum, ah, é um Resident deles... Evil. Aí, ó. Alguns deles não são FPS, eu ia dizer. É, tem tipo Dark Side Chronicles, alguma coisa assim. Resident Evil... Revelations? Não sei. Revelations. Ah. Ó, franquia correta. Ah, não, pera. Franquia correta e série. Não é o Revelations. Ah. É só um Resident Evil. Tá, então é o... Qual? É aquele do... É o último aquele do... Tem gente falando do zero, mas não é o 5? Porque é... Não, eu lembro a capa do 5. Se bem que o 5 não tem trem, né? É, não tem isso no 5. Não é o 4, não é o 3, não é o 2, não é o original. É o seu? Não é o 7, não é o Village, só sobrou o 0. O 0 vem antes do original? Nem ideia. Nunca joguei o 0. Zero. Ó, eu nunca tinha visto a capa do Resident Evil 0, agora eu sei que ele tem um rolê meio trem, meio hotel, meio sei lá o quê. É. Isso é um trem, né? É aqueles trem chique. É um trem de luxo. É que com um trem desse, né? Imagina. Pegar um trem zumbi e ele ser, tipo, veludado por dentro. Ia ser muito foda se o trem zumbi fosse assim. Morava lá tranquilo. Uhum. Morava tranquilo dentro do não, trem. Ficava assim. Passeando no trem zumbi. Inclusive, morava tão tranquilo no trem assim que se ele tivesse conectado num circuito que é um círculo e ficasse rodando pra sempre, talvez eu quisesse ficar lá. É? Se a sociedade inteira fosse organizada dentro dele... E se fosse um trem, talvez, se o primeiro... Primeiro vagão conectasse com o último também? Pra formar meio imagina um, se... um tipo de trem infinito, assim?
Imagina se podia a sociedade sobreviver dentro desse trem, mesmo se começasse, tipo, a nevar muito. Né? Eu acho que... acho que tem coisa aí. Vamos botar um dinheiro pro pessoal do Tech, do Vale do Silício, fazer isso aí também. Já queriam fazer Matrix com o metaverso. Não, que Vale do Silício? Vamos dar um dinheiro pro Tech do Vale dos Sinos. Olha, honestamente, tem gente que quer transformar o Vale dos Sinos no Vale do Silício. Bah. Isso é verdade, eu não tô nem zoando. Tem gente tentando no Vale do Paranhana também. Bah. Sabe o que, que eu tô... sabe o que eu tô sentindo? Mais pra cima ou mais pra baixo? Uma argélia. Ah? Oh. 500 quilômetros ainda. Será que, tipo... mas tá mais perto, certo? Togo. Não, é pra ser a Europa. Não, é um mais país pra cima, Europa. Mais pra cima. Será se não é Grécia? Não, Grécia é mais pra lá, né? Grécia é bem aqui. Não, mais pra cá então. Tem que ser mais pra perto de Portugal, perto ali, da Argélia, Espanha. Talvez tipo França ou Alemanha? Se pá. Não? Não, é mais pra baixo. Se pá, Espanha, Portugal ali, não é o caminho? Uma pontinha? Isso aqui. Espanha não é, porque Espanha é perto demais. Portugal, não sei se isso dá 500 km. Ah, mas então é mais pra baixo? Então é na costa não da África? Não é pra cá, porque é longe do Togo. Hã? Eu acho pra que é trás, pra cá, então, mas Argélia? Talvez seja pra cá. Talvez Itália? Seja mais pra perto da Grécia. É literalmente a Itália. É na direção da Itália? Ou é mais pra trás? Eu não sei. Porque tem um ponto ali que tá claro, né? Tipo, que não tá... ah, não, ali é bug? Se é fosse Itália... isso aqui é parte da França. Se fosse Itália, ia ser mais perto da Grécia. A Grécia ia ser mais perto. Uhum. Não é Itália. Uhum. Ah, tu vai gostar disso aqui também, ó. Isso aqui também conta como França. Sim, claro. Eu só... Claramente, esse pedaço de terra que está conectado com a França. É, que nem as Ilhas Malvinas, né? Uhum. Do lado na costa da Argentina. Ai, como é bom o mundo colonial. Que definitivamente já passou e não continua. Lindo. Não tem mais, não. Não existe mais. Fica tranquilo, imagina. Não existe essas coisas aí. Não. Ah, rapaz. Tá, eu não tô entendendo em que direção esse bagulho tá indo por causa das cores que estão marcando. O mais perto é da Argélia. É mais perto da Grécia do que da França. E é mais perto da França do que de Shed. Então tem que ser, tipo, por volta da Itália. Definitivamente é um país da Europa, é. É por volta da Itália. Do Mediterrâneo, tipo. Mas eu não sei exatamente onde é. Eu vou botar a Itália e ver se faz fronteira. Não faz fronteira com a Itália. É tipo aqui? É tipo Croácia? Não, mas a Croácia é mais perto da França do que da Argélia, né? Pois é! É o que tá do lado da Argélia, então. E a Croácia também faz fronteira com a Itália. Mas tipo, o que fica mais perto da Itália do que da Argélia? Vaticano? Não, Vaticano aqui? É todas as direções. Né? Vaticano é dentro da Itália. Ah. E faria borda também, né? Uhum. Aqui tem tipo... aqui era... eu não lembro qual que era aqui. Mas talvez tenha um que fique bem aqui, que daí seria mais perto da Itália. Líbia e Tunísia fazem fronteira com a Argélia. É, então não pode ser. Mas rapaz... é, não, realmente não. Ah, não, a Itália não faz fronteira com a Croácia. Por muito pouco.
Mas realmente, realmente é aqui pra baixo, eu acho. Malta? Nossa. Eu nem sei onde fica Malta. Ah! Ah, claro! Malta! De Por Malta. Por que um lugar desse tamanho? Por que um lugar desse tamanho? Deixa eu pesquisar a área desse negócio. Só um pouquinho. Deve ser maior do que o Vaticano, como? Sabe? Como não lembramos da gigantesca Malta? É, como eu poderia esquecer de Malta, velho? O legal de... Tu pode ofender Malta, porque, tipo... Eu consigo cair no soco com todos os cidadãos de Malta. Deve ser, tipo, umas 3 pessoas. Tem 316 quilômetros quadrados. Quantos habitantes tem? Deixa eu ver aqui. Estimativa para 2020... 452.542 habitantes. Tem 500 mil pessoas. Eu acho que a gente consegue entrar em guerra com eles. o canal. Não o Brasil. Entendi. Certo. Alguns youtubers conseguiriam vencer guerras para dominar essa ilha, se quisesse. Ah, sim, sim. Porra, o Mr. Beast e ganhava alguns... fácil. meu Deus, eu não quero imaginar o país do Mr. Beast. Tu viu o Mr. Beast falando o que ele faria se ele fosse presidente? Não, o que diabos ele disse? Ele tweetou um bagulho que, tipo, como se ele fosse uma criança de 9 anos centrista. O que, que ele disse? É só o clássico de, tipo... Ah, porque ele tava falando alguma coisa, tipo... Que ele não ia se importar com o que o partido dele fala pra ele fazer. Ele ia governar pelo povo. Ele ia pegar... Nas áreas que ele não entende, ele ia pegar especialistas da esquerda e da direita pra achar a solução no meio do caminho pros dois. Um imbecil, tá ligado? Meu... Muito, muito burro. Meu Deus, gente. Ah, o mal. O mal e algumas coisas na filosofia nos fizeram. E o Golden Mean é um daqueles que. Meu Deus do céu. Sim, gente. É fácil assim. É tão fácil. Meu Deus do céu. Não, não obedeceria as coisas do meu partido é o maior, tipo. Sinal de que esse cara... A pessoa não sabe não como sabe é que funciona exatamente. Como é que... Não, como é que funciona um, tipo, um time de futebol? Ou uma roda de amigos? Tipo, se tu fala no meio da tua roda de amigos que tu vai fazer um bagulho que ninguém quer fazer, tu não tem mais uma roda de amigos. Tá sozinho agora. Tipo, sinto muito. Se ninguém se convencer, ou porque é teu amigo, ou porque, tipo, tá certo que eles deveriam te ajudar, tu não tem mais como fazer o que tu queria fazer. Acabou. Ai, que ódio. O cara chega, né? Se fosse eu simplesmente governaria certo. É, eu faria só as coisas boas e nenhuma das coisas ruins. Eu não sei por que todo mundo não faz isso. Se o cara chega e fala isso e daí explica o que ele quer dizer com boas ou ruins, dá pra entender. Mas se ele simplesmente chega e larga, é tipo, caralho, ele é um gênio. Por que nunca te pensou nisso ainda? Porra! Caralho! Cara, tinha que escrever um livro, tá ligado? pelo amor de Deus. Usar autoclique no Pokémon Unbound para pegar leftovers. Como o que, assim? Que tu quer dizer com autoclique para pegar leftovers?
A Pier 77, precisamos de mais informações sobre o que significa usar um autoclick pra pegar leftovers. Eu achei que leftovers fosse um drop de alguns pokémons. Ou tem um jeito de pegar que não é assim? No Pokémon Unbound tem 1% de chance de spawnar em lixeira. Ah! Aí, isso quando eu chego... baita! Quando eu chego na primeira cidade que tem, tipo, lixo na casa das pessoas, eu farmo 6 leftovers. Vou botar uma voz de robô agora. Isso faz muito sentido. E daí, nesse caso, usar autoclick pra isso. Ah! Caralho, que susto. Obrigado, Nazisheiro, tô falando do aplicativo de celular autoclick. Hiro Takashi, muito obrigado. Qual dos... Ah, não, esse é o mesmo. Deixa eu ver um outro robô. Muito obrigado, muito obrigado pelo sub. Dá pra entender? Tô te entendendo, sim. Então, show. Não tocou som. Ah, ok. Tá. Ok, tá. Ok. Vamos consertar isso. Consertando. Tá. Ok. Agora é pra tocar som pra vocês. Mataram a leitura da minha mensagem, tô triste. Desculpa. Eu tô tentando entender como é que faz pra... pro troço, tipo, mandar o som não duplicado pra vocês. Ok. Estou te mandando... transmitindo pra você, parando a música. Idem. Eu não quero ligar o seguinte. Coloca todas as coisas na tela agora. Que eu preciso ter minha tabelinha aqui por perto. Ah, tem que ter. Eu já troquei a voz. Eu não troquei. Esqueci. Eu tenho que lembrar de... Ah, sim, vai ficar melhor. Que daí eu lembro de clicar na parte de cima em vez de clicar na parte de baixo e não deixo o mouse em lugar nenhum. Ai. Ah, eu esqueço que eu já vou. Eu já tava começando a apertar errado os botões. Pronto. Assim que o jogo quiser que eu entre. Estou recebendo uma transmissão. Uma transmissão? Uma transmissão foi recebida. Sabe me dizer se pra jogar no Citra é preciso de uma placa de vídeo? Cara, eu não sei te dizer isso, na verdade. Eu imagino que pra muita coisa tu precisa de uma placa de vídeo. Infelizmente. É. Tá, como estamos aqui. Que nem eu, eu contei pra vocês, eu consertei a cagada que eu fiz depois da última live. Bah, não! Que treta doida. O desespero que me bateu não foi pequeno, mas tá tudo certo. O jogo fica sem som, tá mesmo. Tudo salvo. Não, era pra ter som, só esqueci de ligar mesmo. Enquanto isso, eu vou dar uma procurada aqui nos itens, porque eu acho que eu deixei itens com outros pokémons. Ok. Deixa eu ver que itens eu tenho aqui. Eu sempre tô me esquecendo. Eu não tenho uns itens bons pra dar plate. Eu tenho a Expert Belt. É interessante. Tem como fazer só no Move Items, né? Cadê o Move Items? Aqui. Bem mais fácil. Ah, sim, faz resto chesto. Eu tô com o Raidon, não tá mais no time. Eu ponho o Violet em quem? Tu tem algum Pokémon que não evoluiu ainda? Todos os teus Pokémon estão evoluídos.
Braviary é uma evolução e o Whimsicott também e o Lucario também, né? Então... É. Eu boto de volta no Rhydon, então. São processos pela natureza de jogar uma bomba tanque, assim, é por causa do natural. A Pira, alguém já te falou que tu é muito engraçado. Tu é, tipo, muito, muito engraçado. Por favor, continua mandando essas coisas. Podem botar EVs nos ratos agora. Ah, é verdade! Alguém me falou, fez um bom ponto, de que na ponte que a gente atravessou, fica caindo aquelas... Sim, sim, aquelas coisas que caem. Isso. Né? E essas penas, elas aumentam os EVs dos pokémons em um ponto, né? É um ponto só, mas ao contrário das vitaminas, que aumentam 10, não tem limite nas penas. Oh. Tu pode aumentar até o máximo com as penas. Meu Deus. Tá, ó, deixa eu perguntar uma coisa só. Ah. Eu boto o Ivelite de volta, então? Tu não chegou a me falar, eu acho. Ah. Não tem ninguém que bota pode usar Ivelite no teu time agora. Beleza. Ah, eu poderia botar também no Metang também, só que ele não tá no time também, então. É, no Metang ou no Rhydon. Eu vou deixar no Rhydon, então, por enquanto. E vou vazar. Eu sou personal, sabe disso, pra poder fechar o coisa. Sim, sim, foi mal. Capaz. Então, na sua ponte, pegar a coisa, então. É, não, encher... não, a gente não... Eu falei isso não pra gente ir na ponte farmar essas asas. Eu quis dizer que, tipo, saquei. A gente tem uma forma de farmar essas penas infinitamente. Então agora a gente poderia, tipo, adicionar os EVs direto no PK-Rex. Saquei. Então, se tu quiser tirar, tipo, um minutinho pra fazer isso... Podemos. Ou, bom... Vou ter que fazer essa primeiro. Depois, é. Depois do PK-Rex. Sandy Junior, adivinha só! Ah, não, lá vem. Adivinha só, vamos sair da porrada. Não, quero brigar. Você está... Eu tô levantando ferro ali. Oi? Parecia que eu tava. Foi tu que eu vi te levantando ferro ali atrás, uma hora atrás. Parecia muito que ela tava tipo. Te encontrando na academia. Amiga, eu te vi na academia! Tava tudo. Olha aí, de Detroit, baby! Ai, que super! Muito super! Ai, não, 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 não posso ficar distraída e impressionada com a sua insígnia brilhante nova. Eu também sou uma treinadora e agora é hora da gente batalhar, certo? Aham, tá. Lá vamos nós. Vamos lá, Cristiano. Eu te vi no Funfi. Meu Deus do céu. É, um bagel. Cala a puta. Te vi no Funfi. Te vi caralho. No Funfi. Eu tô impactado. Ah, o Bagon... Eu acho que o Bagon não tem Dragon Rage. Bagon não tem Dragon Rage. Bagon não vai ter Dragon Rage. Eu vou ter que pesquisar o Venonite, porque eu nunca sei nada. É, o Bagon não tem... Ele não aprende Dragon Rage, ótimo. Tá... Sussa. Esse bicho é Poison. Quer ouvir uma piada pesada? Tu pode mandar a piada, mas se eu não rir, tu vai ser banido pelo resto da live. Meu Deus. Por que tu faz essas apostas de vez em quando? Porque eu acho elas incríveis. Tem uma energia caótica muito foda. É que assim, o fato de que tu vai, tipo, não, é o seguinte, lança aí, mas se eu não gostar, vai ser aqui, bom. Ó, tipo... eu já vou deixar o teu nome no Ctrl C aqui. É uma energia caótica tão forte. Se eu não achar engraçado, é bom pelo resto da live. Shadowzinho que faz contato. Ai, caceta. Ah, tá bom. Shadowzinho faz contato. Aparentemente, é o static do Squirtle.
Às vezes ele mandava... Mandava uma... Como é que é? Uma sombra no bagulho. Cadê o level do Venonat? Ah, me perdi completamente aqui do bagulho. Eu preciso ganhar todas as minhas competições. Não, Afira, eu nunca parei pra pensar nisso. Sim, é físico, mas nem todo ataque físico faz contato. Earthquake é físico e não faz contato. Razor Leaf é físico e não faz contato também. É verdade. Vamos de pau, eu acho. Pau, hein? Os amigos com tanto medo de um bicho nível 26 que é pra ser normalzinho, mas é porque eu tenho azar às vezes. Fui demitido do meu trabalho porque eu falei que gostava de comer comida congelada. Esse foi o meu último dia no ML. Ok. Isso é. Timeout. Working. Porta. Nem sei quantos segundos eu posso te botar em timeout. Ok. Oh! Nossa, eu saí atacando sem olhar, porque eu tava tentando entender o bagulho. E daí, de qualquer jeito, o Palpin matou o cara e aumentou o próprio speed dele. Como se, tipo... Aparentemente o Palpin é roubado. O Palpin é aparentemente é estúpido. O Palpin é, tipo, estúpido. Eu não sabia que ele era meio estúpido. Ah, deram disable nele. Pronto, fodeu. Mataram o meu passarinho. Ele já é um Pokémon, tipo, com stats bons e speed boost, é uma habilidade muito boa também. Não, sim, pelo amor de Deus. Se eu pegar um cabo de vassoura e te der uma porrada, é um ataque físico, mas eu não fiz contato contigo. Exatamente, tá vendo? Exatamente. Quanto tempo é 200 mil segundos agora parando pra pensar? 200 mil. Ah, não faço melhor 10 mil segundos. Eu não sei, mas pela piada me pareceu apropriado. 200 mil segundos. Tá, antes que meu Tomás fique envenenado. Ah, posso ir por próprio lixo que não toma dano, né? O lixo tem algum ataque que acerta nele. Ah, Body Slam aí, ó. Pronto. 55 horas. Ah, ok. Tá banido da live de amanhã também. Tudo bem. Ganhou o ban de 2 dias. Eu pulei uma bala dela. Perdão, eu demorei mais. Porque apareceu uma lontra. Ah, tudo bem, tudo bem. Compreensível. Ai, eu perdi! Ai, fazia tempo que a gente não batalhava, né, Sandy Júnior? Vocês ficaram muito fortes, né? Boa noite, Barbie! Tudo bom? Boa noite, Barbie. Ai, eu não sou tão forte, então não sei como dizer isso, mas eu acho que você tá muito, assim, ó, muito sintonizada com os seus pokémons. Ai, quer saber? Eu quero compartilhar esse game contigo, Sandy Júnior. Com vocês. Ah, a gente já tem Fly. Nossa, não lembrava que a gente ganhava Fly tão cedinho. Quero contar uma piada também. Beleza, vai lá, tu já sabe as condições. Ai, o meu papai me deu isso quando ele tentou me levar pra casa aquela vez. Tem certeza que ele pode... eu tenho certeza que é pra que eu possa ir voltar pra casa quando eu quiser, no entanto. Ai, eu compartilhei isso com o Chorão também. Tchau, Sandy Júnior! Bye, bye! Isso é uma implicação de que se a gente passar em casa agora tem, tipo, um evento, alguma coisa? Ah, eu não sei se é, mas seria... Ela meio que falou de um jeito que, tipo, deixei com o Xerém também, sei lá. É, tipo, talvez vocês devessem ir pra casa, falar com... Talvez tenha uma festa de aniversário na minha casa, surpresa, mas eu não tenho certeza, talvez. Mas só mais caso tu queira chegar, vou em cima do teu passo nesse THM aqui, tá? Só pra chegar a tempo, tipo, sei lá. Pode me convidar, eu vou. É, tu pode só falar o que tu quer dizer. Tá, tu quer botar uns EVs nos bichos?
Pode ser, deixa eu salvar primeiro, pra não... Eu acho que vai deixar a nossa vida um pouco mais tranquila. Vambora. E aí, Fridi? Boa night. Tudo certo? Olá. Tudo jóia? Ok. A gente... Tá, então nós fechamos as coisas pra poder... Stop? Ah, stop? Só precisa dar stop? É, eu acho que isso faz ele... parar a emulação. É que tem alguns jogos que o PKREX não... ele não abre se... Se o jogo estiver rodando, né? Ah, eu tenho que cuidar... Tenho que cuidar as habilidades pra ver se ele não vai trocar as habilidades dos bichos. Pokémon Black Random Save. Eu abro... Ah, deixa eu fazer uma cópia do coisa antes de abrir, porque, né? Isso não é... O que que é isso? Esse não é o save. Esse não é o save. Pera aí. Ah, tá. Eu tô no, na pasta errada. Aqui... Não é. Aqui... Ei! Aqui estamos, tá. Party! View. Tá, Ability Technician. Abro... Ok. Tudo certo. Só um pouquinho. Tu pode... Ah, não. Fica complicado, né? O quê? Não tem como... Eu ia perguntar se tu podia transmitir pra saber o que tu tava fazendo. Ah! Mas eu acho que eu posso ir pelo... Tu pode posso. Me guiar pela voz. Eu acho que é mais fácil. Ah, eu posso fazer também. Deixa eu trocar janela. Aqui. Não. Pronto. Interfere com os outros bagulho? Não. Ah, show tu de bola. Tá vendo agora? Tu me ajuda bastante. Sim. Isso me ajuda muito. Ok, tá. Eu vou no Party. Aí tu clica com o botão direito, vai em View. Ok. View. Aham. Uhum. Aí na aba Stats, tem os EVs todos. E daí tu escolhe certo. No que tu quer colocar. O que a gente faz daí? Tem problema a piada ser pesada. Vai mudar o teu tempo de ban. Se eu não gostar. Tu já viu que eu não gosto de piada com necrofilia. Tu quer realmente experimentar? Tu quer realmente testar a temperatura? Tá. O das Clops eu vou full defesa e defesa especial. Como é que a gente... Eu não sei direito o que eu tenho que mudar ou como eu tenho que mudar. Eu não entendo então, o suficiente desse negócio. O que dá pra mudar é os EVs só, né? Os EVs a gente tem que deixar como tá. Caralho, 31 em HP, muito bom, na real. Aí tu tem que ver. O número aqui embaixo, ó, quando tu bota o mouse em cima, ele te diz quantos tu ainda tem pra colocar. No caso das Clops, ainda tem 423 EVs. Quando eu solto o mouse em cima... Ah, é, 417 aqui. É, aí esse é o número que tu ainda pode colocar. Certo. Então, se eu dividir 420, seria 211 para cada um, basicamente, né? Então, 16 mais 211 vira 227... Mas eu escolho dois status específicos? É o mais indicado. Tá. Tu... Cara, eu não sei se eu gostaria de fazer isso sozinho, porque eu não faço a menor ideia de como fazer alteração de atributo. Okay. Tipo, de escolher qual é que deveria subir. 7. É que depende do Pokémon que tu tá mexendo, né? Em qual tu tá mexendo? Nesse momento eu tô com o lixo na mão. O lixo. Tá. O lixo é um garbodor. Aqui, ó, eu tenho essa parte aqui, ó, do base. Já te dá uma ideia boa do que... De quais são os melhores stats do Pokémon, né? No meu caso aqui, ó, o Dusclops, o melhor é a defesa e a defesa especial, que é 130 cada um. O garbodor aqui diz que o ataque dele é mais forte e o resto é meio well-rounded, assim. Só que o pior é ataque especial. É, então, investir em ataque poderia ser uma boa. Ou tu pode, como ele tá com Black Sludge, tu pode fazer ele mais defensivo também.
Se tu colocar HP, por exemplo. É, ele vai... tem SP Defense e Defense no mesmo nível de altura que o ataque base. Quer dizer, no mesmo nível de altura que é o segundo maior do ataque. O ataque é 95 e o defesa, o SP Defense, é 82 cada. Uhum, uhum. É, o, se então tu aumentar... a ideia é pegar esses e aumentar os que são mais. Mais altos. É, sim, nem sempre, mas tipo, basicamente, normalmente vai ser isso. Eu tô perguntando mas... pra ter uma noção, porque senão eu não vou saber por onde começar, assim. Sim, eu vou tentar. Mas o que eu tava dizendo, por exemplo, como tu tá com Black Sludge no Garbodor, talvez investir em HP era uma boa, porque quanto mais HP ele tiver, mais HP o Black Sludge vai recuperar. Ah, tá, porque então... ele recupera uma porcentagem do teu HP, né? Não é um número fixo. É. Todos os outros stats que não são ATK estão quase no mesmo lugar. Tipo, é tudo 80 ou 75. Então daria pra botar, tipo, HP e ataque nele. Então tá, HP e ataque, vou botar... Vamos ver, Probopass aqui... Ah, Probopass, acho que eu vou meter defesa especial também. Eu tenho dois tanques no time... E o bom é que um cobre a defesa do outro. A fraqueza do outro. Tu tá com damp, é isso mesmo? Tá. Quanto que eu tenho? 475. Porra, não gosto de dividir número ímpar. Tem dois números ímpar aqui. Tá. Meu Deus. É 200... 235... 237... Dá uma somadinha nas coisas. Ei, remaining zero. Tá, e como é que eu salvo isso antes de trocar pro próximo? Tu clica de novo em cima dele com o botão direito e tu bota set. E set. Ok. Uhum. Set. Isso vai colocar as mudanças nele. E ele tá em verdinho. Ok. Tá, então vamos pro próximo. Eu vou tentar fazer isso desse jeito, então. Eu vou te perguntar opiniões sobre build, senão... Uhum. Tranquilo. Fazer tranquilo. As coisas. Tô com medo de ficar fora de duas lives. É, então. Se tu não acha que tu consegue me fazer rir, é melhor não mandar. Tá, vejamos. Quanto que era? É... Eu já esqueci qual era. 235. Tá bom. 238. Aqui. E sobra 240. É. Ah, isso é speed. Nossa, o atributo mais alto do Fero é speed. Sim, é 100, no base. Né? É 100. Deveria Beleza. Eu meter ele mais speed no Fero só pra ter um bicho extremamente rápido? Sim. Velocidade é sempre bom, a não ser que o bicho seja muito lento. Tipo, o Probopass e o Dusclops, que tem, tipo, velocidade base de 40, sabe? 40 e 25. Isso é muito baixo, não vale a pena investir em velocidade neles. Tu acha que um Glass Cannon feito de Fero é legal? Porque os mais altos deles são speed e ataque. Sim. No Fero, tu pode botar então velocidade tá. E ataque bem tranquilo. Então vamos fazer isso. Bom, aqui, ó. A Bellossom, normalmente eu investiria mais em ou ataque especial ou defesa, mas como ela tem Pure Power, eu vou maximizar o ataque dela. Dale. Eu vou de 255. Ou 252, no caso, né? Tá, e eu tenho 222 pra botar em outra coisa. Eu botaria... Não, pera. Colocaria entre defesa e defesa especial. Não tem por que botar velocidade. Se bem que a natureza aumenta a velocidade, né? Pode ser mais rápido do que okay. Outros pokémons lentos. Agora estamos na Deiji. View 2 é velocidade de ataque. Sempre. Nossa, o Deiji por algum motivo tinha muito mais EVs guardados pra usar. Ah, sim, quanto menos a gente usou o Pokémon, menos EVs eles vão ter, né? Ah. View. O bom também é que os Pokémons que a gente tá usando já estão totalmente evoluídos, então não tem problema a gente investir em EVs e daí, tipo, ele virar uma coisa que os EVs ficam ruins. Sim. Deiji tá com os mesmos status programados que o Fero. Mas eu tenho a impressão de que não é legal fazer uns bichos com a mesma coisa, né? Não, é que tipo...
A não ser que... É que não vale muito a pena tu investir nos estádios que não são bons do bicho, né? Por mais que tu já tenha, tipo... Ah, tu já tem um atacante físico, mas daí, e daí tu investe, tipo, em ataque especial num outro atacante físico. Eu sinto que as minhas habilidades estão sendo mudadas, tipo... Tu tá cuidando elas? Eu tô abrindo elas e elas estão bem diferentes de antes. Tu abriu aquele... O arquivo que eu mandei que deixa tu ficar com os pokémons... Os pokémons eu ilegais? Eu usei o mesmo. É, usei o mesmo. Era eu fiz ponto uma bate? Cópia do... Ah, era o ponto bat. Não, é ponto, tá, peraí. É o ponto bat que tu tem que abrir. Bom, eu botei 7, mas eu não botei pra exportar o save. Então tá tudo certo, né? Tá tudo certo, sim, sim. Contanto que não tenha exportado o save, tá tranquilo. Não exportei o save. Ok, só vou ter que recomeçar, sem problema. Tu vai HP... Mas eu não tenho... Eu só abri o errado. Eu não tenho muitos atacantes no meu time. O meu time todo o é meu, meio tanque. Aparentemente... Please behave. Eu esqueci que o negocinho pediu pra se comportar. Ele pede pra se comportar, sim. Faz favor, se comporta. É, eu tô com, tipo, tanque. O cetáceo também tanque. E daí eu tenho dois atacantes físicos. Eu espero que eu não encontre nenhuma... As habilidades estão idiotas agora. Ótimo. Espero que eu não encontre nenhuma... Apesar de que o Deidit é Kinyai. Eu não lembro as habilidades dos teus bichos. Eu não bichos. Lembrava do que o Deidit tinha. Não lembrava aqui. Que ele tinha Kinyai. O Aldino tem Volt Absorb, o Cetáceo tá com White Smoke. Na real, era isso que eles tinham. Lightning Rod, sim. Pure Power, sim. Damp, sim. E Technician. É, parece que tá tudo certo aqui. Eu não lembro do Cetáceo ter White Smoke, mas o Cetáceo ele evoluiu há pouco, né? Então, eu não lembro muito dele. Deixa eu ver, tu tá com Water Veil, sim, eu lembro que essa era a tua. Synchronize, eu não lembrava dessa ser a dele. Liquid Ooze no Minun, ok. Magnet Pool no Grovyle e Illuminate no Baltoy. Eu não lembro se são essas, na verdade. Water Veil no Raichu eu lembro que é. Mas o resto eu não lembro direito. Mas, tipo, não tem motivo pra alguns estar certo e os outros não, sabe? É, tem isso, tem várias aqui que estão certas. Eu só não lembrava do Kinyai especificamente. Eu não veria motivo pra ele trocar só algumas e as outras não. Então eu vou exportar. Se mudar, ainda tá no espírito do challenge, porque ainda é aleatório o suficiente. É, ainda é aleatório. Continua aleatório. Não são as habilidades normais deles. Ok. Salvei, exportei o meu save. Eu vou levar um tempinho ainda, porque eu tô calculando e perguntando coisa. Tranquilo. O Fear eu já sei, felizmente. Só tem que ver os números. 407. Não corrompi um save, ótimo. Só imagina um Bellossom Maromba. É o meu. Aqui, ó, o Pei. Pei com Pure Power. Azar. Pei. Eu não sei se eles atualizam direto os EVs ou se tem que fazer o negócio de botar no PC. Vou vendo enquanto isso. Botar no PC? É, que pelo menos na terceira geração, tipo, se tu adiciona EVs num Pokémon assim, ele não atualiza os stats dele, a não ser que tu deposite ele no PC e pegue de novo. Daí ele atualiza. Ah, que específico. Deixa eu ver aqui. Eu não sei se na quinta é assim também. 73 de ataque, vamos ver. Ups. 244. Inferno. Então, tudo bem eu colocar múltiplos personagens nos mesmos stats altos? Que é o que eu tava perguntando antes de... Então, vambora. Tipo, não é o ideal ter o que eu tenho, né? Que é só dois atacantes físicos. Porque se eu encontrar algum Pokémon que é uma parede física... Não, tá, acho que tá atualizado. Se eu encontrar algum Pokémon que é uma parede física, eu não vou ter como dar muito dano nele. Sim.
quanto daria com um atacante especial. Mas do jeito que a gente tem que montar os times, fica difícil de ficar ideal, sabe? Pera aí, ó. Eu tenho uma coisa aqui pra mim, um desafio aqui. Ah. O SP ataque do Lucario é 115. Uhum. O ataque do Lucario é 110. O speed do Lucario é 90. Porque uhum. O meu é speed menor que o normal. Sim. Então eu tenho um caminho aqui pra escolher entre se ele vai ataque físico ou ataque especial. Exatamente. O Lucario, ele é um atacante misto. Então tu pode escolher se tu quer fazer ele físico ou especial. O que que tu acha? No momento eu tenho mais coisas que são físicas, eu acho. Eu tenho Counter, Force, Palm, Feint, Bone Rush. Todos eles eu acho que são físicos, né? Sim, sim. Todos esses são físicos. Mas o Lucario, ele aprende mas eu ataques só tenho... especiais bons. Pois é, e eu só tenho atacante físico nesse time aqui por enquanto. Talvez seja uma boa... Ver se... Só que aí eu vou estar piorando o EV dele agora pra investir depois, assim, basicamente. É, tu estaria investindo nos EVs agora, esperando uns ataques melhores depois. Tu acha que é uma boa pedida? Ou eu posso ir ataque SP ataque e deixar a Speed morrer, mas eu sinto que o Lucario com Speed é show. É, o melhor é tu investir em um ataque só, normalmente. É, eu imaginei que fosse. É focar em um. Então acho que eu vou botar no especial e vou torcer. É. Igual, eventualmente ele vai. Acho que ele vai aprender ataques especiais. Eu posso ver que nível isso acontece. Quando que o Lucario aprende os ataques especial dele? E o ataque especial dele é levemente mais alto na base também. Eu tenho uma má notícia. Oh. Ele vai aprender. Ele vai aprender Aura Sphere no 51. Tá, isso significa que a gente não põe ele pra fazer ataque especial? Isso é um nível acima do nível limite da liga. Ah, então não adianta, vai ter que ser físico. Ele aprende... Ou isso eu encontro... Ele aprende TMs especiais bons. Pois é, mas eu não encontrei nenhum ainda, né? É, mas a gente não tem nenhuma garantia de que a gente vai encontrar eles. Eu seguro esses pontos pra pôr quando a gente encontrar um TM? Eu talvez. Subi a speed pode... dele já. É, tu pode deixar ele só com velocidade. Então tá. E aí a gente vê se tem uns TMs bons. Show de bola. Se não tá, tiver, esse aqui... aí deixa ele físico mesmo. Cruzes, o ataque do Braviary base, puta que pariu. Aham. Agora, tu tá vendo por que eu achei tão roubado esse bicho ter speed boost? Meu Deus, tá, é o seguinte, ó, eu vou de HP e ataque, como é o que o jogo tá me pedindo pra fazer, ou eu meto a ataque speed? Véi, como tu tem speed boost, eu não acho que tu precisa investir em velocidade. Ah, eu achei porque... que fosse o contrário, achei que tu estivesse sugerindo a possibilidade dele... Não, porque, tipo, depois do primeiro turno, tu já vai ficar mais rápido do que praticamente tudo no jogo. Então eu vou ataque e HP, eu acho, porque é os que estão sinalizados como altos aqui. O HP do Abreviar é bom? Sim. Ó, é bom mesmo. Bota ataque e HP. Sim. É porque os outros, tá, tipo, 75, 57, 75 e 80. É 100 e 123 o ataque e o HP. Não, acho que dá pra botar isso sim. O Speed Boost vai dar conta da tua velocidade. Beleza. Braviary descobriu petróleo num país pequeno, tá indo com tudo pra lá. É, infelizmente, real demais. Ah. Ok. Tá, agora... Tá, mas isso é a rota 6, né? A gente já tinha vindo pra cá, só que aí a Bianca decidiu encher o saco aqui. Ah, eu não consigo botar... Vai faltar um pro Braviary, mas ele não tá me deixando botar no ataque. Oi, como assim? Eu tô escrevendo 256 e ele troca pra 255. É que o máximo é 255. Bom, tá, agora tá... Nossa, meu Deus, pera aí, então eu vou ficar com 254 de HP e 255 de... Meu Deus! É que, na verdade, não, tu não precisa colocar mais do que 252. Ah, então quer que eu volte bom em outras porque... coisas? Porque... Não, realmente não vai fazer diferença, mas é que, tipo, falando tecnicamente... os EVs, eles aumentam o stat em um ponto a cada 4 EVs, né? Então ele só vai fazer uma mudança a múltiplos de 4. E o último múltiplo de 4 é 252. Ah,
então se eu botar 252 aqui, 252 ali, tu pode ainda botar 4... me sobra um... É, tu pode botar 4 vezes em um outro stat. Exato, eu ia fazer... Vou fazer isso em alguma coisa. Vamos botar... Eu ponho no meu pior ou no meu próximo melhor? Bota na velocidade. É, vamos lá. 4 de velocidade. Quer dizer, 5 de velocidade, mas o quinto ponto não serve pra nada. É. 7. Por que não? E agora falta a Paulan, né? A nossa amiga do Normalize, né? Cheia de ataque de grama com Normalize. Então, essa gênia... Meu Deus, o melhor stat dela é Speed, cara. Eu adoro... adoro... Normal, habilidade que tira o stab do Pokémon. Muito bom, uh-huh. Muito bom. É, enfim. Ela só tem, na verdade, a speed é a coisa boa dela e é só isso que ela tem de coisa boa. Ela tem 116 foda, né? De speed e o resto é. A segunda coisa mais alta é defesa, que é 85. Foda. Eu boto speed e defesa? É. Eu não sei mais o que botar nesse bicho, sabe? Então, velocidade lá, é bom pra Cotton Guard memes. Ela aprende Cotton Guard, né? Speed é bom pra isso? Cotton Guard aumenta a tua defesa em 3 estágios. Então é... Ah, show de bola. É muito bom. Porque ou isso ou põe HP, ataque, as outras coisas que meio que não... É, não, acho que velocidade de defesa tá ok. Então tá. E vou botar os últimos 6 pontos em SP ataque, porque é o que diz aqui que é o próximo. Eu sou um Pokémon. Beleza. Que aprendi bons stabs. Não aprendi não. Tu achou que tu aprendia bons stabs? Bom, o Lunkario aqui é o único que não foi alterado. A gente altera os que estão no PC também? Ah, eu não mudei agora. Até porque tem bicho que vai evoluir ainda e eu não sei o que que eles vão precisar. O Rhydon não vai, né? A gente teoricamente vai ficar com o Rhydon pra sempre Rhydon. É. Só pra aproveitar que eu tô parado aqui, tem o Paulo e tem o Rhydon, ambos não evoluem. Daí eu pensei em já fazer, já que eu já tô aqui. Pode ser. À vontade. Então tá. 499. Whimsicott não aprende Cotton Guard, só Cotone. Ah, foda. Massa! Meu Deus do céu. Ah, o Emolga pega tanto o SP ataque quanto ataque. Uhum. Eu acho que Emolga eu vou de SP. É esse, eu acho que o SP... não sei. Agora eu não sei, porque Acrobatics e Pursuit são 2 físicos, né? Sim. Mas eu já tenho tanto atacante físico. Que sabe, meu querido. Vai, segue. Eu vou salvar a velocidade e vou pensar depois também. Segue o coração dos pokémons. Não me perguntes onde fica o Alegrete. Nossa, o ataque. Meu Deus, o Rhydon tem stat muito alto, cara. Que é isso? Sim, até parece que ele não precisava evoluir. Que coisa absurda! É 130, 120, 105, os 3 primeiros stats dele. É. Entre defesa ou HP, Léo? Qual dos dois? Depois de ataque? É, depois de ataque. Eu acho que como tu vai usar ele com Inviolite, né? Dá pra botar HP, porque HP ajuda tanto contra ataques físicos quanto ataques especiais, né? Show de bola. Então, ter mais HP demora mais pra te matar, independente de que tipo de ataque tu toma. Sim, e os outros dois não foram evoluídos, então é isso. Deixa eu exportar isso aqui. Já fiz os salvamentos do backup. Pokémon Save Exported tem... to. Da onde tu acha que saem os ovos? Do cu? Claramente. Caceta. Esse tempo todo eu achei que vinha de outros lugares. Tu nunca lembrou do sprite do Whismur? Tu não lembra do cozinho do Whismur? O cozinho arregaçado do Whismur. Transmite pra mim, por favor. Ah, é verdade, eu ainda
Transmite o cozinho arregaçado do Wismor pra mim, por favor. Eles não precisavam ter feito isso com o Wismor. Foi de graça, sabe? Eles não precisavam ter feito com o Wismor ter a mesma energia de se Deus quisesse diferente, não tinha feito assim. Deus claramente odiava o Wismor. É a entrada do cabo P2. Porra. É um cabo P50 pra colocar no Wismor. O que importa não é o tamanho do cabo. É o volume como do... é que, eu... que o Wismor faz quando tu conecta. É o volume do amplificador. Gema no sexo. Como é que eu vejo se deu certo? Ah, a gente assume. Ah, show. Nidoking! Tipo... Leozito, ei, tô assistindo os VOD de um bonde no canal. Passei Nidoking pra dar um oi e te falar pra beber água. É o Nidoking compactado. Nidoking Zip, sim. Muito obrigado pelos 4 meses de Prime, Nidoking. Eu tomarei água, sim. Dali? Tomemos água. Beberemos água, bebereis água. Onde é que ficam os repels? Eu tenho repels pra usar. Eu adoraria usar os meus repels. Onde estão pra os meus repels? Buscar um item ali? Por favor. Eu tenho um repel. E... ah, eu tenho 10 super repel, ok. Vamos dar ali. Seguimos. Eu tenho algum repel? Deixa eu procurar uns... Peraí. Tu gira? Onde é que eu encontro os repels? Não sei se ele gira. Eu acho que eu não tenho mais repels. Ah, tenho sim. Tenho um super repel aqui. Tenho 6. Tem muita gurizada em volta? Ah, eu esqueci de ligar o encontrador de tesouros. Tem um pessoalzinho aqui. Tem uma galerinha aqui, né? Tem uma galerinha. Esse aqui não... ah, esse aqui não vira. Ele não vira nem pra trás nem pra frente. Ele não parece que vira. Ele não se mexeu quando eu cheguei perto. Eu acho que ele tá dormindo. Como é que eu chego naquela... ah, é com surf? É. Pegar naquela pokebola ali? Ó. É. Esse essa aqui vira que eu tô vendo. Não vira pra mim, desgraçada. Oh. Meu radar detectou um... ah, porra, eu fui virar pro lado e caminhei. Eu vou investigar e estudar os seus pokémons. Fui olhar pro lado e caminhei mais campeão comum do que Verônica. Você imagina. Campeã Verônica? Hoje é o dia do Venonat, oficial. É. 2024 é o ano do Venonat. Ah, mesma coisa do que aconteceu contigo. Oh, ele usa virou, um... eu fui... ele usa um X-ataque. Sim. Ah, o meu oh, era oh. o Chief Ball. Ah, oh, Olha... a campeã, Verônica, pode ter trazido um Venonat, mas o Chief Bob resolveu que eu ia enfrentar um Landorus. É. Ele vai usar. Ele vai usar um X-ataque no primeiro turno. Ou na real, talvez ele. Não, ele não vai te atacar, ele vai usar um X-ataque. Mas é perigoso Landorus... tu tomar um ataque de terra. Landorus nível 27 nessa geração tem Rock Throw, Bulldoze, Punishment e In Prison. Bulldoze é perigoso. Bulldoze tanto Rock Throw não são legais pra mim. É. No meu time, no caso. Bah, porque veja que... a composição do meu time. Composição do meu time não ajuda. É. E tem um problema. Quem seria a pessoa perfeita pra lidar com essa situação? Tá ela aqui, ó. A Paulan. Só que tem um problema com a Paulan. Ela... infelizmente, ela tem essa bosta desse Normalize que acaba com todas as minhas possibilidades. Não, mas o ataque de grama seria neutro. Ele é parte voador. Ah, ele é? Ele é terra voadora, é. Nossa, e aprende rock também, desgraçado. Tá. É, o pro... Teu ataque de pedra pros voadores é um problema. Uhum. Ah... terra pega em steel? Caralho, pega. Não, mas voador pega em fighter. Ah, ele toma neutro de voador e ele toma super efetivo de terra. Ai, meu Deus. Ai, Cedro... e Cedrômeda, muito obrigado por seguir.
A D&D é melhor. A D&D, ela vai tomar neutro de terra, mas ela resiste pedra, pelo menos. Ela tem Mega Dreno pra dar. Mega Dreno é neutro. Lich Seed é bom, mas Mega Dreno vai ser neutro. Talvez o Lich Seed com o Mega Dreno seja o suficiente pra te manter saudável, talvez. Então, vamos embora. Isso aqui é roda 6 ainda. A única coisa que eu tô conseguindo pensar em fazer é Axe Attack, maravilha. Aham. Lich Seed. Acerta. Foda. Ah, Bulldoze. Ah, não. Speed Pell. É. Eu não sei se um Mega Drain vai dar muito, mas vê quanto que vai dar. Imprison, tá, ok. Tudo bem. Gasta um turno aí, show. Gasta turno, isso. Nossa, nada. Mesmo dano que o Lich Seed, é. É, eu tô com um duplo Lich Seed aqui. Fico? Fica, tu tem HP. Então, vambora. Só cuida quanto que tu tomou de Bulldoze pra ver se tu não morre pra um crítico. Mas acho que tá seguro. Meu Deus, okay. Eu já tava assustadaço. Tá bem, tudo bem. Deu tudo certo. Ok. Desgraçado, Bob. Tchau, Chief Bob, desgraçado. Tinha que ser o Roberto. Betinho gosta de tirar com os outros. Chega do nada e vira. Ah, tem um peixe na água. O que eu ia... Ah, eu ia usar outro repel. Um super repel aqui. Choice Specs? Essa é a terceira coisa choice que eu encontro. Esses são bons itens. Ah, era um Among Us. Meu Deus. Realmente é um Among Us. Oh, não, é um... Ah, eu acho que a live não ouviu isso. Puta, você me pegou muito de surpresa. Pelo amor não, de Deus. Eu toquei o som do Among Us. Ah, e foi muito engraçado. Ah, meu Deus. Por que a live não pode ouvir o som do Amogo? É porque esse som ele sai pelo voice mod e a fonte de som do voice mod tá mutada agora. Isso aqui. Eu teria que usar o voice mod como microfone padrão, mas eu acho o voice mod um pouquinho pior do que o meu microfone limpo pra live. Pra usar, tipo, no geral. Ah, eu não entrei naquele laboratório, eu não sei o que tem lá dentro. Meu Deus, a gente já veio aqui. Já, isso é Rota 6 ainda. Ah, eu queria ter outro Whooper. Desculpa, amiguinho. Ah, ok. Ah, isso é um... Eles não conseguiram substituir o fungus. Não trocou, é. Pera, o que falou? Isso conta como um... Pera aí, isso conta como um encontro... obrigatório, que a gente pode pegar? Sim, se tu chegar nele e ele é o primeiro Pokémon que tu encontra na rota, sim. Aí é obrigado a bater nele também, porque ele não... Ele não tem Arena Trap na minha. No meu safe ele tem Arena Trap. Foda. Ah, tem uma mina passando ali, correndo. Quase tomei. Cadê o item? Tá na água? Desgraça. Eu tava procurando esse mesmo item. Pedem pra ver um Deerling. Ah, eu não tenho Deerling pra mostrar pra eles, não. Vão ficar querendo ver. Ó. Oh. Ah, Shardstone Cave. Ok, pera. Ah, tá. Isso aqui é a Rota 6, é. Me mostra o teu Deerling que eu te mostro o meu. Uau. Uma experiência chocante. Ah, uma experiência crocante. Crocante. É o novo Nescauball. Caralho. Ai, puta, eu fui passar bem na hora que a mina. Ela tá cobrida. Fui passar pelo único quadrado que ela encosta justamente. Oh, Capitão! Ah, oh, o ursinho ranhento. Ranhento. Tchau, ranhento.
Imagina se essa fosse uma daquelas em que eu tento fazer o rolê e daí ele... Ah, ele deu Endure. Legal. Tá, deixa eu te matar. Obrigado. Daí tu toma... Tu perde quatro pokémons pro Kamishu. Isso! O Swalot? Nossa. É briga de lixo. Ground é bom contra coisa, né? Sim. Tem um monte de itens escondidos que estão inacessíveis aqui. No meio das árvores lá. Para de desviar do meu ataque. Morre. Fica parado, não desvia. Fica parado. Obrigado. Só quero passar pelo mapa e continuar caminhando. Esse daí eu vou te dar um spoiler. Essa pokebola aí é um Among Us também. Ah. Eu te falei. Tu falou antes do, logo antes de eu clicar, só que eu já tava com o dedo na direção do botão. Malditos Amogos. É o Amogo. Olha aí. Deixa eu, por favor, chegar lá em cima. Ah, eu não... Inclusive, eu não curei o bicho aqui, peraí. Ah, mas tem uma casa que cura logo ali na frente. Tem? Ah, então tá, peraí. A casa ali do lado. Para de mirar! Não confie no Bone Rush. Esse ataque destruiu o meu Lucario no Black 2, porque ele não acertava. É tipo 90 de precisão? Eu não lembro. Não, é 85. Ah, é pior. Acho que é ali pra direita, a casa. Eu ia fazer essa virada, só que eu não consegui antes de... Ah! Eu devia estar usando outro repel, mas é que eu tava tão na beirinha que eu pensei, nah, não vou gastar outro repel agora, só quando eu for andar de novo. Aqui, essa casa. Só não usa. Essa aí. Fala com a moça. A moça. O item não tem como a gente pegar ainda, né? Ah, a criança te dá um item. Ah. E não, o item escondido não tem como pegar. Shiny Stone. A pedra brilhante. Toma aqui, já que tá tudo curado, eu só vou pra cima agora? Uhum. Acho que tem uma cutscene aqui em cima. Onde é que a gente ativa a cutscene? Bem aqui na frente, baby. Ah, qual era a voz do Clemão? É o Doug de Madão. Ah, muito obrigado. Peraí, eu anotei só um pouquinho. Isso é. Obrigado. É o... Obrigado por esperar. Antônio Fagundes. Oh! Yeeha! Ah, parece aqui ser um ninho daquele Pokémon desgraçado chamado Galvantula. Ah, não sei por que eles fizeram um ninho aqui, mas se tem um pessoal com problema, então o líder do ginásio é que tem que consertar, né? É tudo o líder do ginásio que tem que consertar. Não tem ninguém pra fazer nada nessa cidade. Olha lá, ô crocodilo. Come as aranhas tudo. Nham, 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 nham. O crocodilo parecia que tava acelerando a moto. Eu treinei meu crocodilo pra andar de moto, sim. Há algum problema com isso? Acho que a... O governo não pode me impedir de... Eu vou ensinar meus Pokémon a andar de moto e não tem nada que o Lula possa fazer. E pega esse TM aqui. É o meu TM favorito. Vai ensinar teus Pokémon a dar grau na moto. Meu Deus. Ok. Oh, tu vê? Eles dão grau na moto e destroem tudo que tem ao redor, né? Uau. Se chama grau. Esse ataque aqui, ele diminui a velocidade dos... Qualquer Pokémon que acertar, porque eles vão ficar tão impressionados que eles vão parar pra ver. Alguns Pokémon de terra são um pouquinho mais lentos do que você gostaria. Se usar Bulldoze direito, vai cobrir essa fraqueza. Ok. Eu não sei qual bom vocês realmente são, vocês só me derrotaram numa luta, né? Então, diz mais sobre mim do que sobre vocês.
É, na real, meu trabalho é só ficar lá e fazer uma luta por pessoa, então meio que não tem como saber. Às vezes, na sorte, a pessoa ganha, é, né, chega não, lá e só dá crítico. Não é nem o melhor de três, né? Só uma só mesmo. É só uma partida. É bem estranho se tu parar pra pensar, né? Mas a gente não pensa muito. É menos trabalho pra mim. Se acha que você pode ir pra algum lugar, então vai. Se acha que consegue fazer alguma coisa, faz. Continua fazendo. Não deixa ninguém te dizer que teus Pokémon não podem dar grau na moto. Acabou que fez sentido. Falou. Ok. Muito obrigado. Tu vê aí que o Chorão ele tem. O Chorão ele tem ídolos em todos os lugares. Sim, sim. Falando no Chorão, eu acho que ele aparece aqui nessa caverna. Tá. A gente pode pegar um Pokémon aqui nessa caverna, né? A gente pode pegar um Pokémon aqui na caverna. Ah, a gente tem um encontro com o Sonic aqui. Tem o Sonic. Eu tenho um encontro com o Pokémon aqui primeiro. Um momento, deixa eu passar meu gloss. Ó, uma Tortuguita. Eu achei uma Ice Gem do nada. Ok. Tu achou uma Tortuguita, uma Tortuga. Tortuga. Meu Deus! Mulher! Por favor, entra no meu time, mulher! Não, pera aí. Mulher! Calma, pera aí! Eu não faço. Agora eu me senti mal por ter ficado impressionado e querendo que a personagem entrasse no meu time. Captura a mulher! Não! Bota ela numa bola! Eu nem vi o que eu fiz. Ah, viajei muito. Quem que tem coisa especial pra botar nesse bicho? Porque eu não posso simplesmente bater nesse bicho, ele tem defesa baixa, né? Eu não sei. Eu acho que a defesa especial da Gardevoir é bem boa. Eu não lembro exatamente quanto que é a defesa física. Mano, não tem nenhum ataque decente, cara. Se eu der um slash com o Palpinto, tu acha que tá de boa? Não. O Palpinto vai matar esse bicho muito rápido. Meu Deus do céu, o que eu faço então? A Paulinho deve dar uns ataques fracos. Ah, pronto. Vamos lá, Paula. Tu não tem, tipo, status pra botar nela também? Não. Foi. Sabe esse bicho com ataque de Normalize que tem cara de que teria todos os stats de grama pra colocar? Ele não tem nenhum desses stats. Ele tem Cotton Spore. Acho que o Mega Drain é bem de boa. Não vai nem ser stab. É. tá de boa até demais. Não tá só de boa, tá inútil. Não, mas ela não vai te dar dano também. Ah! Ela fugiu! É uma Gardevoir? Que aparentemente ainda tem teleporte. Eu não sabia que a Gardevoir tinha teleporte. Eu também não, e eu não fui pesquisar. Então... Bom. Não vou dar nome pra essa tartaruga, então. Bom. Mulheres. Não. Aí daí eu vou sair da caverna e o Amogus me encontra. Ah, tinha que não ser o não podia ter aparecido antes. Amogus. Desgraça. Que ódio. Eu ainda tô com um Super Repel ligado. Claro que não, eu encontrei um Pokémon na caverna. Que tristeza. Gardevoir teria sido bem boa. Eu não sabia que ela tinha teleporte. Eu também não. Isso aí é pra gente lembrar de olhar todos os ataques do Pokémon antes de querer saber se vai fazer alguma coisa, né? É, ver se o bicho explode, se ele foge, se ele fode. Eu deveria dar King's Rock pra alguém? Deveria, né? Mas os bichos tomam tá Flint. Não. O King's Rock ele é bom com um ataque que acerta várias vezes. Eu tenho Muscle Band também. Cada ataque vai ter uma chance de dar flinch. Eu vou dar Muscle Band pro Palpin. Uma boa.
Aumentar os ataques físicos? É. Eu deveria dar o Expert Belt pra alguém? Já sei pra quem eu vou dar. Pra Paulan. Que não dá super efetivo em ninguém. Em absolutamente ninguém. Ah, tem o Razor Fang também pra dar. Que tá fora, do, fora de uso. Aí, ó. Tipo, deixar no Tomasi pra... Tava com uma chest ou berry. Dá pra trocar. Eu me dei conta que tinha um monte de item aqui. Meu time tá todo com isso. Smoke Ball. Ah, Flee from Any Battle. Eu vou dar isso aqui pra... Pra Paulan. Vai, Paulan. Serve pra... Pelo menos pra isso serve. Se eu precisar fugir, a Paulan me tira do... Só porque o Stealth tem uma Master Bola aparecendo em lendário pra... Sim, é. Agora que... Porque eu tenho uma Master Bola, nenhum lendário pra mim. Porque é assim esse jogo. Ai, ai... Tem alguma coisa boa pra Aldino? Não. Bom, vamos falar com o Sonic? Eu vou só botar o... Peraí, cadê o... Obrigado, pessoal. Eu entendi que a, entre aspas, a mulher, fecha aspas, não quer ficar comigo. É uma gardevoir no meio de uma caverna, mas tudo bem, eu entendi. Eu saquei. Ah! Oh, meu Deus. Eu fui emboscado. Goze. Cara, ele foi emboscado pelas irmãs de pau. Goze agora. Meu Lord N, nós trouxemos... Milord. Ah, por favor. Milord N, nós trouxemos aquele que você pediu. E lá se foram. É, só pra isso, os ninjas só fazem isso. Ei! Abrindo os braços. Ei! Ah, sim! Ah, aquela era a tríade das sombras agora. É, o Guest contratou eles para a equipe plasma. Peraí. Tríade? Só tinha duas pessoas. Só que tu tá falando? Isso não é importante. Não penso muito sobre isso. Assim, hipoteticamente falando, sabe? Se fosse uma tríade, poderia ser duas pessoas, né? Nada impede uma tríade de ser duas pessoas só. Não quer dizer que precisam ser três, né? Aparentemente, eles eram os que prepararam o ninho de Galvântula aqui na entrada da caverna. Ah, Shardstone Cave. Eu gosto desse lugar. É, yeah, as fórmulas de expressão, a eletricidade e a conexão com os pokémons. Se as pessoas não existissem, seria um lugar ideal. Você foi escolhido, você sabe? Isso te surpreende, que eu digo? Não, nem um pouco. Honestamente, não tô surpreso. Claro que se surpreende. Se você não entende o que significa... Um flash na cara do... Eu suponho que se você é burro, nada te surpreende. Eu falei pra você, eu falei pro Dennis sobre você e seus amigos. E depois que eu fiz, ele aparentemente usou a tríade das sombras pra descobrir coisas sobre você. É, descobriu muitas coisas. Que isso, tipo, cara? Que o Chorão é... O Chorão é skatista? E a pobre Bianca foi... A pobrezinha da Bianca, ela descobriu que nem todo mundo pode ficar forte. Ela é extremamente influenciável, a gente sabe. E você não é nem de um lado nem de outro, você é bem neutro, bem café com leite, assim. Como bem, usa? Bem centrista. Como usa? O que, caralho, aparentemente é uma coisa boa. Não, que eu... Sonic, tu realmente tá muito... Sonic, tu vai ter que... Sim. Cara, assim, isso é uma intervenção. Eu tô aqui nessa caverna pra te trazer de volta. Tu não pode continuar esse grupo de ANCAP. Ele é... Eu sei ele que é tu acha que o Milei parece legal, mas não. Ele é, tá? O Sonic Ben que... Shapiro. O que que tu esperava? Exato, ele é. Ele é exatamente o Sonic Ben Shapiro. 100%. Não, tu tem que entender, eu não sou nem de esquerda nem de direita. Aqui pro plasma... O N não pegou a mulher, especialmente se for esse N. Não tem... O ANCAP na caverna não pegou a mulher, não, Petrúquio. Eu sinto muito te dizer. Tudo que a gente quer... Isso não existe. Tudo que a gente quer é libertar os pokémons e diminuir o estado. Que o plasma vai estar te esperando lá na frente. Mas não, tipo, só diminuir o estado. É mais, tipo, botar... Vender o estado pra iniciativa privada. O Guest quer ver que tipo de treinador do Pokémon você realmente é. Tchau, tchau! Ah, ele é rápido demais! Não consigo não, seguir! Não. Nunca pegarei ele! Ok.
Oh, meu Deus. Oh, achei uma gema. Olha, um chulax. Tantas opções que não tem teleporte pra poder pegar e eu não encontrei nenhuma. Pera aí que eu vou tentar usar um repel aqui dentro, eu acho. Antes de conseguir chegar. Oh, quer dizer, é logo ali na frente, né? Não vai achar outro Pokémon até ali. Não sou nem de direita nem de esquerda, eu sou mengão. Oh, no teu foi Guess What, no meu foi Rei. Eu achei que ela ia falar Guess What depois. Adivinha só! Ei! Ah, ok. Que é, Bianca? Sandy Jr., você sabia disso? As pedras flutuantes se movem quando você toca nelas. Certo, professora? Lá vem ela. Ah! Quem era ela? É a professora! Vou descobrir. Eu com um falseto babaca. A Jennifer. A professora Jennifer. Eu estou com a professora Jennifer Talia. que quer criar o rato mais forte de todos, o Mega Rato. Ela chama todos os Pokémons de rato. Tá, okay. Importante, contexto importante pra lembrar dela. Lembraram quem é? Fazia um tempo que a gente não via ela. Oi, pessoal! Como é que você tá, Sandy? Foda-se tu, Junior, eu não me importo contigo. Como você tá, Sandy Junior? Esse lugar parece carregado de energia de rato, né? Não tem um jeito de rato aqui dentro. Tá sentindo cheio de partículas elétricas. Eu sinto que se tivesse um rato aqui, ele teria tipo as bochechas vermelhas de tão elétrico que ele ia estar, entende? Uhum, faz sentido, claro. Eu senti uma pedra pra outra. E é por isso que as pedras flutuam. Eu aprendi, eu li todos os livros, as pedras flutuam porque os ratos são carregados de eletricidade. Muito bem, mas, Jennifer. Mas nem todas as pedras podem ser empurradas. Uhum. O meu pai me disse... O que que teu pai disse, Jennifer? O meu pai me disse... Que o Brink é um Pokémon muito legal. O meu pai me disse que o Click é um rato particularmente legal que parece com uma engrenagem. Uhum. Ele não é uma engrenagem, ele é um rato. Ele é um rato em formato de engrenagem. Em formato de engrenagem. É por isso que eu tô pesquisando. É por isso que eu tô pesquisando as origens dos ratos e a era que eles apareceram. Imagina se um rato pode parecer uma porca. Como é que a gente vai ter que descobrir como é que isso acontece? As porcas evoluíram e viraram ratos? Ou a gente criou as porcas porque a gente viu ratos naquele formato? Muitas perguntas. Os ratos sabem como conseguir o que eles querem da gente como pessoa, né? Mas eu sempre tive interessada nessa coisa de qualquer jeito. Então, eu quero, assim como os ratos querem da gente, eu quero dos ratos. A gente tem que se aproximar dos ratos cada vez mais. E por isso que eu mandei vocês pra cá. Eles te falam o que eles querem, Jennifer? Ah, essa gente não é aqui pra vocês. Eu trouxe um recado dos ratos. É um rato. Ela tá com um rato morto na tua mão. Eu cacei isso, mas eu encontrei. Eu encontrei isso aqui no meio da caverna e eu deixo pra ti. É, eu sinto que vocês merecem um novo rato que vai sair de dentro do ovo, como todos os ratos saem. Sim, todo mundo sabe que rato sai de ovo. Ratos fortes vai fazer que fique fácil simplesmente anotar todos os ratos na Pokédex, né? Na Ratodex. Na Ratodex, é. Muito, na agenda ratal. Exatamente, Jennifer. Muito, muito obrigado pela pedra, pelo ovo. Ah, eu sou a guarda-costas da professora. Bem, provavelmente isso não é necessário, mas a gente tem que proteger coisas importantes. Oh, tipo, a professora, porra. Ela é uma coisa importante. Ela é... Ai, não, para de me torturar. Mulher! Não vem falar comigo agora, dá licença. Que complicado. Ficar esfregando na minha cara que eu não consegui pegar o Pokémon de dentro da caverna. Incenso.
Eu vou ter que usar um repel aqui dentro, peraí. Oh, meu Deus do céu, tem um cara caminhando muito aqui. Eu não gosto do jeito que ele caminha. É, ele caminha... Nossa, ele vira rápido. É, ele só caminha. Perversamente rápido. Ele soca tu? Super... Ele só caminha. Cadê meu... Acabou meus rebeldes? Não, Red Pill... Ah, não, tô na... Red Pill... Que te pariu, tá? Não tem... Nem de brincadeira. Eu não aceito nem... Eu não aceito nem de brincadeira. Ah, tu não tá no... Lugar tu não tá no Red Sigma... É... Tu não tá no Sigma Grind, Raul. Tu não tá Lux Maxing. Nunca. Pelo amor de Deus. Tá, tu não tá mewing. Eu não sei o que metade dessas palavras... Eu não sei o que metade dessas palavras significam. O que diabos é mewing? Nem ideia. O que diabos é mewing? Nem ideia. Meu Deus. Ei, eu encontrei uma normal gem. Eu dou isso pra minha... Pois é, a normal gem funcionaria na... Na outra? Acho que sim. Vamos dar a normal gem pra Paula. Vai, Paula. Usa a normal gem aí. O pai de uma amiga minha que mandou single pra nós só porque ela disse dá dinheiro pra eu jantar que eu vou ser bolsonarista, ele insta mandou e só respondeu Deus me livre. Chantageando meu pai. Meu Deus! Oh! Que é isso? Insect Plate, ok. Oh, não foi você que perdeu, ela foi ela que te perdeu, é a Thaí. Acontece, acontece. Na vida tem dessas. A vida dá dessas. Especialmente quando não é uma mulher, mas uma criatura que tu tá usando pra lutar em rinhas. A vida tem muito dessas. Ela faz muita... É assustador o quantas dessas a vida faz. A quantidade de rinha que tu participa sem saber. Ah, ele rotaciona. Ok, o cientista rotaciona. Mewi não é aquela de ficar treinando a mandíbula pra ficar naquele padrão escroto. Eu não faço ideia. Nem ideia. Eu só... Treinando a mandíbula? Ah, é pra ficar com a mandíbula quadrada? É isso? Ah, meu Deus do céu. Me deixa em paz! Deixa eu curar meu bicho e conseguir chegar onde tu tá. É gente, isso mesmo. Isso é uma coisa? O pessoal faz isso. As pessoas... Como é que tu treina a mandíbula? Tu fica mastigando? Tu come o tempo todo? Ah, esse treino aí eu consigo fazer. Minecraft cosplay? Sim! Ah, ok. Tá, é pra cá que eu vou. Fica mastigando um aqui, aparelho. Elas... Tem uns itens ali atrás também, você pode ver o que que é. Ah, tá bom. De qualquer jeito. Martelo martelar pra moldar a mandíbula, que ridículo. Meu Deus. Martela um maxilar? Que isso, cara? Gente, bah, vocês não podem estar falando sério. Eu espero que seja brincadeira. Meu Deus. Tá. Encontrou alguma coisa? Encontrei duas chatonildas. Já terminou, né? Acho que a pesquisa aqui já terminou, né? Já deu, já cansamos um pouco, né? Já dá pra ir pra casa. Essa caverna existe desde tempos muito distantes, era o que meu pai sempre dizia. Mas... com essa informação agora... a gente não tem como provar que como um rato... existe há tanto tempo. Os fósseis de... caverna. Os fósseis de Klink foram plantados lá por Deus pra testar a nossa fé. Estranhamente, a gente não encontra fósseis de Klink no mundo natural. É muito esquisito, não sei dizer porquê, mas isso deve significar que o Klink nasceu como rato há mais de menos de 100 anos, né? É, Onde os ratos vêm e pra onde eles estão indo?
Jennifer sentada do lado da vala, no caso dela. Ela, eu imagino ela com um roupão na frente de uma lareira, fumando um charuto, assim, bebendo um vinho, tipo... Pra onde os ratos estão indo? De onde eles vieram? Pra onde eles vão? Exato. Fuma um charuto. O charuto não, o cachimbo. Meu Deus. Que frase. Se nós descobrimos isso, eu acho que a gente vai conseguir se dar melhor ainda. A gente vai se dar melhor ainda do que capturando ratos e usando eles pra brigar. A gente já entende eles tão bem. Quer saber, Sandy Júnior? Pokémon são misteriosos. Por que tu falou que quer saber? Pois é. Isso não é uma coisa apropriada pra falar depois de quer saber? Não faz o melhor sentido. Eu me pergunto por que que esses carinhas incríveis ficam do nosso lado. A gente trata eles tão mal. A gente literalmente tem uma ratoeira que a gente taca neles. É. É por isso que eles estão do nosso lado. A gente só maltrata os bichos, não faz sentido nenhum. Eu não sei onde é que os itens estão. Tem um treinador? Tu não parece um treinador. Se eu falar acho contigo, que tu vai brigar. Treinador, tu vai brigar comigo? Ah, ele vai! Eu achei que ele pudesse me dar um item. A gente tem que ir pra baixo, vai ter outra cutscene lá. Tá. Eu tenho que bater na riquinha Jéssica primeiro. Ah, certo. Taurus. Tá, tu tem... Ah, já enxerguei a cara da cutscene aqui. Oh, pronto, oh! Já cheguei nela, inclusive. Vai ter que me esperar agora. Ele tem um payback já? Ele tem payback já. Ok, tem que tomar cuidado. Aí, pronto, a gente nem tava... Vamos meter essa narrativa completa aí. No Black 2, a Bianca vira assistente da professora Jennifer. Então, pronto, ela já tá aí de guarda-costa. Aí, ó. E o Chorão vira um dos maiores skatistas de toda a região. Já começa aí. Tá, mas o que que ele tem? Payback, Rest, Pursuit, Scary Face. Eu posso ir pro... Acho que eu posso ir pro... Pra costa. Gente, meu Deus. Deixa a ponta da língua no céu da boca pra fazer... O nome é Mewing. Por que eles ficam parecidos com o Mew quando eles fazem? Eu não faço ideia. Eu acho que é Mewing porque eles gostam muito de fazer boca de gatinho. Quem dera fosse. Porque eles ficam miando. É. Que nem adorando o Tabitha que ele tá se terminou batendo. As frases em Nya. Nya. Eu adorei isso. Isso sobreviveu no Nuzlocke do Wally. Eu usei a tua voz que tu fez pro Tabitha no Omega Ruby no Nuzlocke do. É que ele tem cara de Manek Neko, cara. Não tem jeito. E eu roubei essa voz da primeira vez que eu vi ela, que foi num episódio de, se eu não me engano, de Inuyasha, que tem um espírito Manek Neko gigante que quer fazer as coisas e eles têm que parar o espírito. Não, Manek... ou é Ramameio? É Ramameio... É... Manek Neko é um nome tão engraçado pra mim. Sim. O gatinho do dinheiro chinês, japonês. Tu também não tem nada pra me bater. Na moralzinha. Acho que a minha irmã que tinha um moedeiro que era de Manek Neko, que tu botava em cima dele e ele puxava a moedinha com a mão. Manek Neko, Neneko, Neneko, Neko, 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 Neneko, Neko. Ó! Oh! Tão perto. A gente boa pra não errar. Como é que eu fui mais... Alhos Aurora! A cabeça do Dactyl realmente parece rebaixada. Parece um removedor de grampo. Meu Deus, o Petruco lançou todos. Tem uma multidão de... Deixa eu ver. Eu recupero 10 de HP. Do... Coisa, eu não sei se a gente não vai brigar com o N agora. Aconteceu alguma coisa? A gente perdeu o encounter da caverna, porque a Gardevoir usou teleporte. É, essa foi a única coisa zoada. Ok. Ó, agora a única coisa são mais três. Zoada. Goze. Come.
Come, netinho, come. Eles são realmente amigos do Sonic. Aham, uhum, eles correm muito rápido. Tem escadas descendo à frente e o time Plasma está aguardando você lá. Ah, ok, tá bom. Obrigado. Isso. Ah, outro! Ah, meu... Meu repel acabou bem na hora que eu ia pegar a Pokébola e adivinha quem apareceu. Ah, tinha que ser. Ah, meu Deus, tem uma cientista. Tchau. Aqui. Tu quer brigar? Tu não quer brigar comigo, né? Eu achei um Domi Fóssil. Ó! não dá pra ressuscitar ele, a gente já ressuscitou um fóssil. A gente já ressuscitou um fóssil. A não ser que tu ache um fóssil, né? Oi? Se tu achar um fóssil de novo, não é, não vale a pena? A gente não pode? Não, porque a gente já vai ser na mesma cidade. Ah, tá certo, é na mesma cidade. Para, cara, só deixa eu andar. Eu tô metendo outro repel, porque tá chato. Tá muito ruim. Ué? Ah, porra. Tá, se eu descer aqui, eu posso subir de novo. Posso, ok. Empurrar a de baixo. Que é isso? Heat Rock, ok. Ela quer voltar. Ela tá te dando outra chance. Ai, eu devia ter ido por trás da cientista. Caiu no conto da Alex. Tudo bem, caiu no conto da Alex e tem um cabuto. É só um cabutito. Que eu vou ter que me livrar agora. Essa é a segunda gema que aparece no meu pé. Eles vão me ver daqui. Eles vão me ver lá de cima. Isso é uma luta. Turbando e costa. Turbando e gando. É o Domi Fóssil que tu achou, é? Ela tá usando. Tá, eles não me veem. Dá licença. Ó, que é isso? Que é isso? Tem outro item aqui? Tem outro item aqui? Ó, tem. Fist Plate. O Fisting Plate. Que é o Fist Plate? Ah, tu não quer saber. Não, porra. É uma técnica avançada. Meu Deus do céu. Em que direção que eu tenho que ir daqui? Tem um item escondido se tu for pra esquerda. Ah, aqui pra cima. Não, aqui pra baixo, né? Pra esquerda. Vai ter uma escadinha pra tu subir, que tem um item pra tu pegar depois. Ah. Quando tu sai dela. Ah, tá, lá é um item antes. Esses gêmeos não brigam com a gente. Se tu passar bem por baixo, não. Acho uma Choice Band, isso é bom. Bah, o crocodilo. O crocodilo com uma Choice Band ia fazer um estrago com o Earthquake. É pra cima dessa escada aqui? Sim, lá pra baixo. Não. Ah, ok. Cadê? Outra Ripper Cloth, o jogo quer muito que eu evolua o meu Dos Clops. Eu vim até aqui pra pegar uma Potion, não acredito nisso. Aff. É, ainda veio o Amugus pra me pegar. Cadê o item escondido? Os gêmeos dão Norgets. Ah, tem um Machoke aqui. Dão Norgets? Oh! Mas eu tenho que brigar com eles? Eles não lutam. Pô, eu quero Norgets. Ele... Tu quer um Nargas? Eu quero um Nargas. Amo aquele presidente do Brasil. O da Era Nargas. O Getúlio Nargas. O Getúlio Nargas, exato. A Era Nargas realmente foi uma das mais importantes pra história do Brasil, né? Quando eu tava todo mundo chupando sem picas o tempo todo. Ai, pelo amor de Deus. Ok, tá. Tinha um item aí. Ai, gente. Ah, já achei. Show de bola. Ok, você veio aqui porque alguém manipulou você. Você pode ganhar contra mim. Eu te conto um segredo. Oh, te conto um segredo meia-noite.
É pra cima? Para cima. Tem um item na parede ali embaixo também. Onde o, é onde o Dowsing tá apontando. Psicopato, beleza. É dentro da parede? Sim, lá embaixo. Embaixo na direita. Ah. Se parar de aparecer ferrocídio pra mim. Não tem repel mais? Não, é mais não. Embaixo ali. Naquele caminhozinho. Tem sim. Naquele caminhozinho tu diz pra cá? Ali embaixo, ali embaixo. Pera aí que eu não entendi nada. Eu vou tentar usar outro rebel, que eu acho que tem mais um ainda, pelo menos. Vou ver se tem mais de um. Oh não! Magneton! O Mago Neto! Onde que essa merda tá? Aqui? Nessa parede aí. Bem... Ah, aqui. Power Bracer. Eu não sei se valeu a pena isso. Você tem de treinar não. E ver. Ok, joia. É só andar reto. Sim. É que, tipo, tudo tem a chance de ser uma Master Bola, sabe? Sim. Aí tem que conferir. Mandibuzz. Oh. Tem ataque Poison. Foda. Ah, isso é um bicho... Eu não sei o que esse bicho é. Ele é voador Dark. E Poison é bom contra ele, então? É neutro. Então, vamos embora. Aqui, Special Attack. Tudo bem, um Fake Out vai te matar. Nesse Made Buzz Lightyear. Ah, porra. Tomou duas bombadas e foi. Ah, sei como é. Ah, às vezes tem noites e noites. Tem noites e noites, é. É, cadê? Nem sempre o cara tá 100%. Não dá pra dar 100% todo aqui. Dia. Eu acho que eu vou pra Deidice, pá. Ah, boa. É ground, que daí ground não toma de ground, né? Ô, caralho, toma sim. Um crítico é... uma magnitude. Um crítico é complicado, é. A Paula ainda resiste alguma coisa por ser de grama? Ela resiste terra. Então tá. Cuidado pra ele não explodir só. Eu vou matar esse Graveler com ataques normais. Claramente vai dar certo. Vai. Pelo menos ainda tem Lich Seed essa merda. Eu devia botar HP na Paulan, né? Servir só pra isso mesmo. Qual Cotton Spore faz o quê mesmo? Oi? Cotton Spore faz o quê mesmo? Cotton Spore acho que diminui a velocidade dele. Ah, não serve pra nada. Vamos dar Mega Dreno normal. Desgraça. Pior que o Mega Dreno normal ainda tá funcionando, meu Deus. Will-O-Wisp. Will-O-Wisp. Será que eu boto no lugar de Pursuit? Ah, Torchic. Oh, é o meu nenê. É o Chico. Ah, não, isso aqui é Steel. Vai tomar no cu. Vamos botar o Popping pra matar ele. Eu tiro o Pursuit pro Will-O-Wisp. O Popping tá um pouco estúpido no ataque dele, eu acho, agora. Sim. O Popping tá um Pokémon excelente agora. É um pouquinho estúpido. Pera, o... Não. Com Technician, Bulldoze ainda não seria melhor do que Earthquake, né? Na Turbando. Então não tem por que não colocar. Faço ideia. Tu eu lembra qual é o botão pra gente fazer organização de inventário? É Start, eu acho. Ah, muito obrigado. Meu Deus, tava sofrendo aqui. Eu quero organizar os ataques dos meus bichos. Eles estão... Tudo embaralhado. Tá tudo encaralhado. Tudo encaralhado.
Vamos ver todos. Os temes é sempre por número. Por número, é. Eu achei que talvez eles mudassem. Ah, eu posso ensinar Fly pra alguém, né? Pode. Será que alguém que precisa de um ataque voador aprende Fly? Vamos ver. A Paula não aprende Fly, por exemplo. Deidi aprende Fly. Fly acho que melhor, ficaria melhor nos voadores, mas... É que os voadores já tem. Pois é. Já tem ataque voador. Trick Room não serve, Rock Smash. Tava dando uma olhada pra ver se alguém... Ah, é Bulldoze, né? Bulldoze é legal de ensinar, na real. Ah, essa... A Deidi tem ataque de terra? Eu vou trocar o... Não, a Deidi... É. Eu vou trocar essa porra desse Bone Rush por Bulldoze, bem melhor. Nossa, comparavelmente melhor Bulldoze. É uma boa, acho uma boa. Já tem um Limamei. Eu vou dar Bulldoze pra Deidi também. Agora eu acho que não, mas a gente já teve um Limamei, com certeza. Não sei se nesse jogo. É. Não, nem nesse jogo, não sei, tem nesse que dar uma olhada ali. Oh, vamos conferir se já tivemos. Acho que teve outro Mei. Lima e Mei. Eu troco... Ah, não posso trocar Dig por Bulldoze, posso? Ah, oi, Victini. Tu pode. É melhor Dig ou Bulldoze? O Dig, ele é bom porque ele te dá um turno que tu não toma dano, mas, né, ele leva 2 turnos pra bater. É, então deixa pra lá. Só o Bull pega Bulldoze. Eu tenho Volt Switch? Tem alguém que resiste fogo? Eu não tenho ninguém que esqueci resiste. Que eu tinha Volt Switch pra ensinar. Interessante. Ninguém aprende Volt Switch legal pra caramba. Tem Earthquake, no entanto. Alguém aprende Ice Beam por algum motivo? Nada. Troquei de o time, dano. Né? Não, ninguém aprende Ice Beam. Tristeza. O único ataque legal SP que eu ganhei foi o Ice Beam e ninguém aprende. Mas Bulldoze dá menos dano que Dig. É. Mas por turno, Bulldoze dá mais. Né? Se tu usar 2 Bulldoze, é mais dano do que 1 Dig. É verdade, o Dig leva 2 turnos, né? Mas aí é foda-se. Ah! É, realmente! Tu pode falar isso pra qualquer argumento. Ah, mas nessa situação aí, daí não tanto faz. Eu quero ficar nesse embate. Eu posso ir pro Gundam. Como funciona um Curse com Normalize? Eu imagino que igual ao normal. Tu leva 2 turnos, recebe um ataque e dá 1. A não ser que seja Earthquake, né? Por favor, bate. Não em ti! Ah, isso doeu! Ô, bosta. Earthquake eles não são muito certos. É, realmente, eu não tenho um TM disso. Por favor, bate nela. Quantas Ótimo. Dessas lutas a gente tem que fazer? Não sei, eu tô na terceira aqui. Ai, meu Deus. Ah, lançaram um pato contra mim. Legal. Qual o nosso nível limite? By the way. É 35. Aí, já tô chegando meio Meu pertinho. Meu Deus do já. Céu, já tô vendo mais 2 ali na frente. Eu vou ter que trocar quem tá na frente. Inclusive, o PP do lixo tá acabando. Sim, eu também vou ter que trocar. Eu acho que aquele enfermeiro ali embaixo nos cura. Se precisar. Ah, a gente vai ter que lutar contra ele primeiro, né? Talvez que lutar contra ele primeiro. Eu vou fazer isso antes, eu acho. Tipo, ah, não? Pra ter a opção de poder curar antes de estar com todo mundo fudido pra ter que enfrentar ele? É, exato. Pode ser uma boa. Pode ser uma boa. Ah, não. Ah, é, Battle First, exato. Mas ele não começa um Pokémon a batalha, só. Ele só começa... Oh, Darkrai! É um Pokémon só! Darkrai! Legal, legal, que ele. Bom. Calma aí. Dá pra envenenar ele? Dá. Eu tenho 3 moves de Sludge Bomb. Ah, ótimo. Botou pra Mimi.
cuidado que ele tem um ataque. Ele tem... Ele não tem Nightmare. Ele tem Feint Attack. Eu saio? Quick Attack, Ominous Wind. Não, ele não tem nada pra tirar proveito do Sleep, mas... Né? Ah, tu não tem Toxic. Boa noite. No coisa. Oi, Ciruel. Boa noite, boa noite. Boa noite, Foxzinho. Woke up. Ó. Oh. Mas deu de Zabon no meu Sludge Bomb, é. Ok. Body Slam não funciona, vou ter que trocar de Pokémon. Eu vou nessa também, também quero brincar. Acho que eu não tirei duas clopes da frente. Gabriel, muito obrigado por seguir. Ei. Vamos lá. Um só, Weightlifter. Minun. Ah. Minun. Henrique Marques, muito obrigado por seguir. Dale. Boa, boa, boa. Vai, Gando. Clear Smog? O que que Clear Smog faz? Não funciona assim, ele é Dark. Sim, por muito tempo eu achava que o... Oh. Ah, Clear Smog é Defog. Ah, interessante. Só que poison. E dá dano ainda. Ah, dá dano, é verdade. Eu pego isso? Melhor que Stockpile, né? Melhor que Stockpile, é. Eu acho. Poder tá. Tirar os stats do outro é bom. Tá, Turbando tá no 34. Isso tá perigoso. Eu tenho que tirar ele da frente. Obrigado, amigo, por me curar, porque eu precisava muito desse retorno de PP. Tá, vambora. Valeu, valeu. Ah, eu tenho que tirar ele da frente também. Carteira de trabalho, bom dia, se eu vim buscar alguém. Meu Deus. Que seja eu. Alguém me assina minha carteira. O Darkrai tem pernocas fodas? Ah, sim, o Darkrai tem pernas. Você já viu as pernas do Darkrai? Que? Ele tem pernas. Pesquisa pernas do Darkrai. Pernas do Darkrai. Meu Deus! Eu não sabia que o Darkrai é Kant. Aham. Usa umas botas estileto. Então tá, né? As minhas botas. As minhas botas. As botas de estileto. Não, eu nem vi, eu fui que saí clicando coisas sem nem olhar. Eu dei counter nele. Oh! Cara, matei no fake out, foda-se. Vamos de Poupan, foda-se. Poupan! Poupan. Oh, miau, nossa. Miauzinho. Que fofo. Está morto. Meu Deus, o papão é estúpido. Ele tem alguma coisa que eu possa... Ele tem Honiclaws. Honiclaws não dá dano, não dá, né? Dano. Não dá dano. Mas Aerial Ace dá dano na Miss Drips? Dá. É. Ele só vai dar one shot em todo mundo. Ótimo. Então, servindo tá. Mute com a sainha Beraku. Sainha Beraku, eu nunca tinha ouvido. Sério? Eu já tinha ouvido Sainha Beraku. Eu nunca tinha ouvido Beraku. E ele realmente Darkrai tá servindo muito. Sim. Nessa sainha, extremamente. A gente não tem escolha senão lutar contra todos esses. Tá, vambora. É tudo obrigatório. Pidgeotto, vamos ver qual pássaro é mais rápido. Oh, rapaz, a briga de pássaro. Nossa, cara, cacete. O Poupan é muito estúpido, cara. E ele vai ficando cada vez mais rápido. Aham, vai. Entre Slash e Aerial Ace contra um Shelgon, qual dos dois pega melhor? Aerial Ace com o Stab fica mais dano. Sainha Beraku e Shorts Beraku, eu tenho vários, ótimo pro verão. Rapaz, eu tenho... Eu acho que eu tenho um Short Beraku. Eu já postei foto com ele na... Isso, no já postou Twister. Foto do teu Short Beraku. No Twister. Preciso trocar de Pokémon. Esse pássaro é um pouco estúpido. E o Aldino? Vamos lá. Chapéu Beraku. Design interessante. É, isso pode ser, tipo, só uma capa de chuva meio curta. Ah. Trocou minha habilidade, é? Ah, tá bom. Pra sempre? Não, só nessa luta. Ah, sei lá, né? Eu poderia ir procurar um Aldino pra ver se ele tira o Normalize do meu personagem. Por favor, me dá qualquer outra coisa.
Ah, tá todo mundo no meu time chegando no 34, eu não tô gostando. Papan se bateu. Cuidado, Papan. A gente saiu da confusão. Saiu da confusão e quase matou o Crobat em uma só. Cara, esse bicho tá muito forte. Eu falei que esse bicho ia ser roubado. Que estúpido isso. É um pouco estúpido. Oh, o Wobbuffet tá aqui, tá? Melhor se trocar de bicho. Oh, cuidado, cuidado. Muito cuidado. Como é que eu derroto o Wobbuffet mesmo? Mete Elite Seed nele. Dale. Mete Elite Seed e não ataca. Só espero o Elite Seed matar. Uhum. Meias Beracu. Tipo, uma meia calça. De novo, é só uma meia calça curta. Eu posso trocar o Pokémon. Pode ficar trocando, né, sim. Pode ficar trocando. O Buffett tem algum jeito de atacar qualquer um. O melhor é indiretamente. Se eu der Cotton Spore só pra diminuir o speed dele, é bom? Não faz muita diferença. Vai matar no mesmo número de turnos. É que daí eu é mais rápido de apertar do que fazer outras coisas. Sim, compreensível. É o único jeito. A não ser que tu, tipo... A não ser que tu te garanta que tu vai dar muito dano. Inclusive, eu tenho Lich Seed, ok. Caso eu precise enfrentar um Wobbuffet, bom saber. Ah, eu também tenho... Ah, e tem o Dusclops, né? Com ataque físico, que ele é imune a counter. Eu vou voltar e vou curar tudo. Eu tenho opção pra... Eu perdi muito PP. Tenho opção pra meu repel acabou também. Meu repel acabou. Tem mais? Eu tenho mais uns dois repel, eu acho, talvez. Eu não lembro qual foi o jogo que começou com a mecânica ótima de te perguntar se tu quer usar outro. Ah, ok! Oh! Ah, não. Tá bom. Então tá bom, pelo menos eu tô com counter bom no campo. O nível também tá alto, né? Nível 28. Não, mas isso é bom, porque daí ele não tem mais Dragon Rage. Flamethrower, Ancient Power e Prism Fire Fang, tá ótimo. Eu vou só dar ali um Earthquake nesse bicho. Show de bola, meu Deus. Yeah, title drop! Reshiram em campo, tudo bem. Crocodile é roubado também. Memória RAM! Beleza. Ok. Tranquilo, tranquilo. O que esse cara tá fazendo aqui? A gente desce ou sobe? Empina ou rebola? Boa pergunta. Eu não sei dizer se a gente empina ou rebola. Tem mais plasma aqui pra... Aqui não... Tu não é plasma. Tu não é um retículo endoplasmático. Ah, eu acho que isso aqui talvez seja a entrada da caverna. Já voltamos? Ah, eu fiz merda. Vai ter que voltar? É. Eu não sei o que tem nessa... Gira, por favor! Valeu. Toda delícia gira, ou please? Toda gostosa? Excelente pergunta. Eu realmente não saberia... Tá pra cá é a decidir. Continuação? A gente não luta contra aquele cara de cima? Eu não sei... Eu acho que por ter um... Ah, eu saí na mão com a mina desnecessariamente. Ai, Zorua. Então eu tenho que tomar cuidado pra não sair na mão. Ah. Acho que talvez seja só uns itens aqui embaixo. Tipo essa Everstone. Tão útil. Cadê? E aqui? É, só uns itens. E a proteína. Não, tão útil. O bicho tentou usar proteção contra o Palpin e meio que não... Não funcionou. Não adiantou absolutamente nada. Tentou usar a proteção e Palpinho falou: eu não uso camisinha. Que isso? Aqui é só no pelo. Aquela mina vira bastante, né? Ela adora virar. Que é isso? Eu consegui um Soul Dew. Outro Expert Belt, ok. Nem todo herói usa capa, é. Ah! Ah, complicado. Meu último repel.
Ah. Tá, eu achei outro Expert Belt, que não é ruim. Eu encontrei uma limonada. Hoje os itens estão de verdade me tirando. A limonada tá foda. É complicado. Eu tô ficando preocupado que os meus pokémons bons estão ficando muito perto do nível limite. Energy Root. Energy Root. Ah, isso é pra tipo... Isso é recupera HP, né? Recupera HP e diminui a felicidade. Isso, exato. Eu encontrei nada de útil aqui. Bom, ótimo, muito produtivo. Muito bom. Vamos lá, o que tu vai ter? Schoolboy Jasmine. Tem um Liepardo. Joutik, beleza. Ah, 34 já era pra trocar, né? 34 é... De Pokémon. É arriscado ficar na frente. Earthquake, né? Flamengo tem o Urubu e o Só no Pelo FC tem o Palpan. Exato. E um Hitmore, que também vai tomar... Intimidate? Como você ousa? Vai tomar Earthquake também. Isso vai te salvar? Não. Foda-se. Ok. Vamos lá, vamos Nossa, lá. Que isso, Baltoy? Caralho, Baltoy. Isso foi um Saibin. Porra. Eu mato ele antes de morrer de novo, né? Mata. Isso, aquilo foi uma pergunta e uma afirmação ao mesmo tempo e eu não sabia nem direito qual dos dois eu acreditava. Eu mato se eu atacar de novo antes de morrer... Ok, tchau, muito obrigado. Eu adoro esses NPC que é tipo... Aqui ó, se tu me cagar na porrada, se tu me der tipo, uma surra bem dada, eu te ajudo. Eu curo teus Pokémon, mas assim ó, tem que ser um sopapo bem dado. É só subir aqui então? Acredito que é só subir. Eu voltei pra me curar, mas já tô... Sim. Já tô voltando. Ah, achei o Sonic. O Sonic parou do lado do meu repel, então vamos aproveitar e vamos dar essa última pra poder fechar por hoje. O que tu tá fazendo aqui? Tu gira? Tu não gira? Tem item aqui? Tem item aqui? Ah, pera! Isso aqui a gente tá de volta. Isso aqui é voltando. É. Tá. Não vou pra cá, não falo contigo, não falo com bandeirantes. Também não quero brigar contigo, então vamos falar com o N. Olá! Ah! Muitos valores se misturam e o mundo fica cinza. Ah, isso é imperdoável! Eu vou separar o Pokémon das pessoas e o preto e branco vai ficar claramente distinto. Apenas então os Pokémons vão ficar seres perfeitos. Sim, esse é o meu sonho! Esse é o sonho que eu tenho que realizar! Sandy, você tem um sonho seu? Eu tenho um sonho de que se tu pode e tu vai, se tu sonha... Tu já teve um sonho em que o sonho, talvez tu fique o sonho e talvez pode fazer qualquer coisa nele? Ah, então você tem um sonho? Isso é maravilhoso. Eu vou aprender que tipo de sonho é na nossa batalha. Vamos, a gente vai batalhar agora, okay. Vamos batalhar agora. Eu vou aprender, na batalha eu vou aprender qual é o seu sonho. Na batalha, sonhando, agora. Vamos lá, Sonic. Batalha de sonho contra o Sônico. Ok, Bagon. Mandibuzz de novo. Começando tranquilo. Vai, Gando. Eu esqueci de trocar o Poppy no lugar. Ei. O Poppy tá muito perto do nível limite. Tremendão. Eu tenho um sonho de terminar meu curso. Faltam 3 semanas. Vamos lá, Suriel, tá quase. Vamos. Reta final. Simipor, ok. Simipor, na festa, eu vou sarrar. Meu Deus. Peitado. O bicho tá dando Nasty Plot demais. 4, mas eu tô com pouco XP, então vamos... Cuidado com o Nasty Plot. Aumenta o ataque especial dele em 2.
Ai, me bati. Para de se bater, deixa eu usar. Pronto, matou. Scald, ok. Venonat. Não me queima. Para de se bater, Tomás! Nossa, agora tá batido e paralisado. Agora sim que eu vou ter que trocar. É, não, vaza daí. Tchau. Parafusão não é divertido, não. Tá, Gando no 34. Swellow! Swellen! Paulan, já que a Paulan ataca com o normal... Vamos lá, Paulan. É, ela ainda toma super efetivo de inseto, né? Cuida. Ele tem algum ataque inseto? Costa? Ah, nem ideia. Parafusão. Parafuso grandão. Double team. Ah, só porque eu vou usar Rock Slide, né? Tu sabe que eu vou usar Rock Slide. Só arrombado. Vamos lá. Ótimo. Magnet Bomb não erra. Venonat. Endeavor. Ah, ok. Tá bem. Eita! Eita! Tudo bem. Tu ainda conseguiu sobreviver? Endeavor nunca mata. Endeavor te deixa com a mesma vida que o oponente. Vazado aqui. Eu teria que usar o Pay de novo, mas eu não quero botar experiência demais nele. E se ele der Endeavor morto? Bah, daí tu... Agora tu veio. Agora tu me pegou. Vamos Pay... O que o Cetáceo tem? Nada. Tu também não tem porra nenhuma. É, eu acho que eu vou pro... Acho que eu vou pro Pay. Eu não acho que ele vai pro 35. Mesmo se for, eu posso usar ele no 35 ainda. A Paula é tão padrãozinho, Ciruel, porque ela só tem ataque normal, é isso? Ela é a mais Meu padrãozinha Deus. Possível. Ela é... Ainda tem um Ludicolo no final, meu Deus do céu, cara. Quantos... Ele tem slow start, tá de boa. Vou dar mais um Lead Seed nele. Ah, não, afeta ele. E aí, Revenge, boa noite. Ah, é, Lead Seed não funciona em Pokémon de grama. Tá, acho que tinha esquecido completamente. Desviou. Eu desviei também. Será que eu fui o Palpin? Mesmo com essa quantidade de XP? Ainda dá pra usar no 35, né? Então, não tem problema se subir pro 35. Vambora, Popin. Vamos acabar com esse cara. Acaba com ele. Nature Power Bro Rock Slide. Ok, tudo bem, não foi nada. Deu bem menos do que... Encostou. Ah, um golpe? Uau, Popin. Caralho. Quem poderia imaginar? Não, ele tomou um super efeito. Meu Deus, morreu. Tá morto. É que o Slow Start corta o ataque dele também. Meu Deus. Uau. Vitória. Mas por quê? Eu tenho o poder do centrismo do meu lado. Por que eu perco? Eu sou o mais razoável de todos. Por que eu só marquei 15% na eleição? Por que é impossível eu ganhar? Será que é impossível eu ganhar enquanto eu me senti mal em ser um treinador? É como se a minha perseguição por ideais fosse alguma coisa que não significasse nada numa batalha. É como se eu pudesse me deixar digno de ser um... Como se isso pudesse me tornar digno de ser amigo de um Pokémon lendário. Sandy Jr! Meu Deus. Só mais um pouquinho até a... Manhattan, baby! Só mais um pouquinho até Manhattan, baby! Pera aí que eu vou ter que anotar essa meta. Pera aí, Mistralton? Meu Deus. Mistralton. Virou Manhattan. Só que Manhattan não é. Bem que eu reassisti Little Manhattan uns dias atrás aí. Não tem nenhuma Manhattan ainda, né? A gente não usou Manhattan. Não tinha. Não, porque não é uma cidade. Mas agora é? Agora é. Tu não viu? Manhattan se emancipou. Na verdade, isso faz sentido.
Tá sentindo pra caralho. Só um pouquinho mais até Manhattan. Baby. Baby. Caramba, Bianca, como você tem boas orelhas. Elas são tão grandes. E você tem cada uma ponta pra um lado diferente. Eu não acredito que você ouviu a voz da Sandy Junior dessa distância. Dentro da mesma caverna que ecoa pra cacete. É. Sandy Junior, quem é esse cara esquisito de cabelo verde atrás de ti? Ah, é o Ben Shapiro. Ah, professora Juniper, né? Que você está pensando? Ele, assim, a primeira reação dele é tentar refutar a professora, né? Não, você disse que não. Você não parece ter nenhum problema, né, com a relação entre pokémons e pessoas? Como é que você pode pensar dessa forma? Ratos. Você não vê que seus estudos estão prejudicando a saúde dos ratos? Você acha seu estudo ético? Você matando tantos ratos nos seus testes? O próprio pensamento de pensar você fazendo esses testes nesses ratos me dá nojo. O que você tem a dizer, Bruno? O que você tem a dizer? Eles gostam. Eles gostam de ser anotados. Já anotou um rato. Eles gostam. Droga, esse é um ótimo argumento. É realmente um argumento que ele faz ele perder no final do jogo, né? Então tem que ser um argumento que ele vai ter que cair. A sua opinião é diferente, mas é porque eu acho que você é muito burro. E o que é compreensível, porque eu sou muito inteligente. Eu entendi os ratos até os feitos de metal desde que eu era criança. Como é que tu vai chegar no meu nível? E se... Dani, olha só, imagina só. Imagina só. E se... Todo mundo decidisse como é que a gente ia se relacionar com os ratos. Não. Cada um separadamente. Não, eu deveria decidir isso. Hipoteticamente falando, você tá dizendo que eu deveria só deixar que as pessoas pensassem o que elas querem e tratassem os pokémons do jeito que elas querem, não importa se os pokémons sofrerem. É isso que você está dizendo, né? Tu tá dizendo que você odeia pokémons. Eu vou embora. Eu refutei o seu argumento, eu venci esse debate. Ele saiu antes de ouvir a minha resposta, né? Eu não sei porque ele pareceu tão interessado em discutir. Não sei porque que ele não ficaria. Ele foi embora sendo o último a falar. Logicamente, ele é o vencedor. Eu acho que ele venceu. Na faculdade é assim também. Quando a gente argumentava e saía da sala, a gente ganhava. Definitivamente é assim que o conhecimento funciona. Bom, eu tenho muitas coisas pra fazer aqui. Então eu vou ficar procurando mais rato na caverna. Eu tenho um emprego, sabe? Então eu tenho mais o que fazer. Pra que os ratos e as pessoas fiquem felizes, a gente tem que tomar passos pra que nós aprendemos mais sobre eles. Tchau! Ok. Sandy Junior, eu vou ir com a professora agora, porque eu sou a guarda-costas dela, não porque eu achei esse cara estranho, não quero na mesma direção Bianca, que ele. Essa é a terceira profissão que a Bianca ganha depois de sair de casa. É a terceira pessoa que ela fala, vou seguir sem parar essa pessoa aqui agora. Pera, quais foram as outras? Antes teve aquela menina que ela encontrou na cidade, antes disso ela tava falando que ela ia seguir o Chorão. Ah, tem mais uma cutscene? Tem mais cutscene. Ah, quem é você? Ah, hey! Sandy Jr., certo? Deixa eu ver a sua Pokédex um pouquinho. Ah, o que temos aqui? Ah, você encontrou 164 Pokémons, é? 181. Impressionante! Você viu Klink? Uau! Você... Tu encontrou tipo 20 a menos, mas o fato de que tu viu o Klink era necessário. Então eu ganhei! Você tá virando uma treinadora e tanto? Júnior, tu tem que trabalhar um pouquinho mais nisso. Eu ia dizer, obrigado, eu te pedi pra fazer o alternativo. Com licença, eu fiquei um pouco animado. Esqueci os meus bons modos. O meu nome é Juniper também. Meu nome também é Jennifer. Meu nome é Cedrico Jennifer. Cedrico Jennifer. Deixa eu anotar o Cedrico Jennifer aqui. Como é que tu diria a voz que tu tá fazendo? Como é que tu descreveria a voz que tu tá fazendo? Fopish, sei lá.
Popish. Léo é Popish. É tipo... É tipo um Sidney Magal... Controlado. Controlado, é. É. A professora que te deu a Pokédex, a Rattodex é minha filha. E aquela garota me contou muito sobre você e sobre ratos. Ela já te falou dos ratos? Ela deve ter te falado dos ratos já, né? Ela já falou da minha oficina? Eu trabalho aqui, consertando os aviões. Meu Deus. Fiquei muito feliz em conhecer vocês. Pela honra da nossa reunião, eu vou melhorar o seu Rattodex. Uau. Uau. Muito obrigado. Alguns ratos mudam de forma quando eles estão... Ah, pera. Alguns ratos mudam de forma, mesmo quando são o mesmo indivíduo. Se você já viu a forma, você pode checar nele quando você quiser. Eu também adicionei uma função para deixar a procura mais fácil. Ok. Tu quer ser a Skylar? Professor, quem é esse treinador? Ah, não. eu esqueci de apresentar. Skylar, são amigos da minha filha. A Sandy Jr. estão viajando por um novo, completando a Rattodex. Entendi. Então significa que isso vai ter que desafiar o meu ginásio. Desafiar? Ah, garoto. Tô esperando por isso. Ok. É isso mesmo, Sandy Jr. Vocês deveriam desafiar esse ginásio. De qualquer forma, esse ginásio tá... Hã? Esse ginásio é bem louco. Vocês deveriam checar. Até mais, Skylar. Se alguma coisa acontecer, eu te aviso. É nóis. A Ceula. A Skylar do Breaking Bad. A Ceula. O nome dela é Ceula. A Ceula. Peraí. Ceula. Esse ginásio é do Balacobaco. Ah, ele é... Peraí, então. Léo é Sfopish. Fala gíria antiga. Ele é pai da Jennifer, né? Sim. Ele parece estar bem conservado. Vamos ver como é que eu anoto o nome dela, o jeito dela falar depois. Não decidi ainda bem como é que ela fala. Professor, o meu avião é um avião de carga. Ele carrega carga, não pessoa. Aham. E se você tá falando de que lugares... Tu tá falando como se canto ensinou fosse ali na esquina. Mas não é na esquina. Tem que ir de avião. O meu avião não carrega, pô. Ah, Skylar. Se você continuar fazendo careta, seu rosto vai ficar todo enrugado. Que pena que seria, não é? Pessoas e ratos, nós todos temos que nos ajudar. Até mais. Okay. Como se eu tivesse a obrigação de carregar ratos, né? Xiii! Difícil de acreditar que um cara tão esquisito fosse ser um pesquisador renomado, né? É, né? Que muito louco. Cara, como essa gente... Ah, ok, vamos lá. Como líder de ginásio... O que, que a gente tá apostando? Tô muito feliz de saber que você vai vir e fazer um desafio. Aham. Mas tem algo que eu preciso que você faça antes. Ah, ok. Tipo agora, tava voando no meu avião de carga. Uhum. Eu vi um negócio. Uhum. Eu vi um negócio no topo da Torre Celestial. Ah, é mesmo? Eu tenho certeza que tem um Pokémon doente lá. Tem um Pokémon doente de bala feio, lá. Bagulho feio lá, muito feio. E oh, se sick. É isso aí, eu não simplesmente posso deixar ele lá, né? Eu tenho que procurar o mais rápido possível. Aham. Uhum. Eu tô saindo pela Rota 7 pra Torre Celestial. E se você quiser vir, você vem. Se não quiser, tá, não vem também. Tá bom, acho que vamos pra Torre Celestial. E lá vai ela. Beleza. Lá vai ela. A mulher dos meus sonhos.
uma carioca. Eu vou botar carioca atrevida. Carioca atrevida. E tentar lembrar como é que eu faço essa voz. E errar o jeito de falar com nenhum carioca todas as vezes, porque eu não sou carioca e não sei falar que nem carioca. Sim. Espero que os cariocas da audiência não fiquem particularmente chateados. A aproximação de um sotaque carioca que a gente sabe fazer. Eu o R todas as vezes que eu tento. Todas as vezes. O lugar em que o R vai. Aqui é o ginásio. Pisque o cu bem devagar. Pisca. Pisque o cu agora. Pisca pra mim. Imediatamente. Não, imediatamente é paulista, né? Oi? Eu só paulista pode falar imediatamente. Não, é que o Edu é em... É um rolê meio paulista. É? É. Eu não saberia. Tem muitas coisas... Oh, muitas estufas na cidade. Interessante. Eles plantam muita maconha aqui. Tipo, o exemplo fácil de lembrar, por exemplo, pega a palavra fazendo. Uhum. Que o paulista, do sotaque paulista que se fala na televisão, se fala de fazendo. Fazendo, ah. É, eles enfiam um i no bagulho. Ah, ok. O velho... Ah, quem eu era mesmo? Qual é o meu nome? Eu encontrei Shadow Ball. Shadow Ball é muito bom. Alguém pode aprender a ser Shadow Ball? Mendes. Alguém pode aprender Shadow Ball? Apartamento. A Paulinho pode aprender Normal Ball. Normal Ball, yeah! Eu vou ensinar Normal Ball pra Paulan. Mete Normal Ball nela. No lugar de ter Wind, será? No lugar de Cotton Spore. Eu nunca usei muito ter Wind, na real. Eu não sei, tipo, quão bom ele é no... Vamos de ter Wind, então. Olha. Eu acho que o Bull também pode aprender Shadow Ball. Deveria ensinar pro Bull? Ah, eu não sei se ele é... Ah, eu posso escolher que ele é... que ele é... especial agora, se eu mandar Shadow Ball pra ele, né? É. Mas aí ele não tem nenhum... ele não vai ter nenhum ataque que é stab. Pois é, teria que... um Shadow Ball que não afeta fantasma. Sim, muito bom. Muito bom, muito bom. O problema é que ele ia ficar sem stab, né? É, não. Não tá com cara de que vale a pena. Mas a Paulan aprendeu Normal Ball, então. Então dá-lhe. Só funciona com pokémons que não são fantasmas. Vamos fechar, então? Acho que fechamos, é. Vou dar uma salvada aqui. Aqui já é a rota 7, é. Então a gente termina bem aqui e na próxima a gente começa pegando Pokémon novo. Boa. Salve, deixa eu salvar, favor, mais salve. Perto da saída, porque eu vou esquecer. Ah, é, tem que... a gente também tem que considerar se a gente, tipo, mexe um pouco no time pra cuidar... Porque a gente vai ter que fazer essa torre agora também. Ah, meu Deus. Então cuidar os níveis, né? É. Ai, porque eu acho que eu tenho alguém no 35 já, eu acho que... Oh, meu Deus, e a Costa tá quase morta ainda, peraí. Bah, Ciruel, de curar. Tu precisa colocar essa possibilidade na mesa? Um fantasma com Arena, com Arena Trap e a Paola mas presa? Ela tem Lich Seed, eu acho que Lich Seed ainda funcionaria, né? É normal. Eu realmente não sei como isso funcionaria na real. Será que ele ficaria imune a Lich Seed também? Eu não sei, o ataque é normal. Pois é. Tá, 34 tudo. Eu acho que não funciona. Isso é uma coisa interessante de testar. Nada é engraçado que a Paulan tem Normal Seed, Normal Drain, Normal Ball. É um Pokémon muito normal. Bem normal. Amanhã nós continuaremos a jornada de Astolfo, Hayabusa e o melhor ninja da quebrada, exatamente. Eu comecei a jogar The Messenger. Ah, Hayabusa, incrível. É o Astolfo Hayabusa.
Normal seed esperma. Eu tinha pensado esse pensamento, mas não trouxe ele à tona. Eu não quis falar, então que bom que tu falou. Obrigado, Ciruel, por falar por mim. Ataque de status normal ainda funciona em fantasma. Aí, ó. Então tá respondido bola, então. A princípio. Eu vou acreditar sem questionar nessa informação. E acredito que por hoje é só, gurizada. Vou começar a fazer um save state no final de toda a live também, pra... Depois do que aconteceu, né? Red Dead Redemption 2 já jogou? Eu não vou fazer um save state pra não dar ruim na live. É, o contrário. Eu não vou fazer o save state pra não... Como pra não prevenção nada. Já. Exato. Prevenção. Continua não funcionando em tipo grama mesmo sendo normal. Poxa vida. É, porque o grama não é imune ao tipo grama, né? Ele é imune a Lead Seed, no geral. Porque meu dança gatinho não foi... Eu não sei, eu acho que os sons não estão funcionando hoje, por algum motivo. E, por favor, mande-me o coiso. Eu não posso encerrar a live sem o meu coiso. Do estilo que joga Hades, tem promoção na Steam, esse nome já acabou. Hades parece muito bom, mas eu nunca joguei. Vocês vão jogar Hades? o iogurte? Exato. Eu adoraria jogar Hades, mas eu já gastei muito dinheiro em jogo nessa promoção. Eu comprei alguns já pra jogar em live. Já jogou Bastion? Não joguei Bastion. Eu peguei o Tunic em promoção e bagulizada. Tunic peguei absurdo. Tunic também. Tunic é absurdo demais. Meu Deus, Tunic é incrível. Isso tá bem. Eu e o Léo ficamos literalmente traduzindo coisa do jogo, porque ele é todo escrito em runa. A gente ficou um tempão traduzindo coisa. A gente começou a identificar os caracteres entre as runas. Não todas, mas tipo algumas mais principais, assim. Vocês fizeram o alfabeto? Não, a gente não fez o alfabeto. Porque a gente não é louco e a gente não é linguista. Ah, ok. É porque o alfabeto é fonético, Léo. Não é um alfabeto, é um alfabeto fonético. Só um linguista que manja ou alguém com uma capacidade muito foda que eu não acredito que eu tenha vai conseguir do nada puxar essa coisa pra entender os sons. Putz. Apesar de que eles dão dicas no final do manual. Só que a gente começou a traduzir antes de pegar o final do manual, então... É doideira. Meu Discord esses dias. Oh não, pro fim não hackear meu canal, felizmente o hentai dos almirantes de One Piece era vírus. Quem poderia imaginar? Eu não acredito nisso. Meu Deus. Vamos ver isso aqui, transmitir isso pra ti. Vamos ver o coiso. Quem poderia saber? Compreensível. Compreensível. É um Dark Coiso. Dark Coiso. É um Elden Coiso. É um Elden Coiso. Pera, vocês estão com um som? Estão, né? Tô. Tá. Okay. Oh, porra! Oh, meu Deus! Bom, ele morreu cremado, né, depois. É, não, é muito eficiente, assim. O cara, ele te mata, ele já te crema, já bota na urna, já manda pra família. Meu Deus do céu. No caso, botar na urna no Elden Ring faz com que eles virem os potão aqueles? Oi? Tipo, por cremado no Elden Ring, tu vira um potão aqueles? Que eles são cheios de carne, né? Ok. Eu não sabia. Se você foi honrado, tu vira um jarro daí. Meu Deus do céu. Eu quero virar um jarro quando eu morrer. Ops, eu abri o mesmo vídeo antes, eu queria abrir isso aqui. O Donate via Streamlabs ainda funciona? Olha, é pra funcionar. É pra funcionar, acredito eu.
O Jarro ganha vida de acordo com a capacidade do corpo que tem nele. Ah, ok. Então tu morre, aí eles te enfiam dentro de um jarro, enchem de açúcar pra tu virar geleia, e daí se tu for fodão, o jarro ganha vida. Entendi. Faz sentido. Ritual fúnebre. Aham. Jogou The Coffin of Ending in LA. Não. Ele não disse que precisava ser fodão, disse que precisava ser honrado. Precisa ter um espírito foda. Ok, aparentemente não é, isso não é um jogo bom. Por favor, não me contem mais sobre, eu não quero saber, eu tô falando sério. Oh, isso é alguma coisa zoada, fodida? Eu não sei, eu não quero saber. Ok, eu não fazia ideia. Eu só perguntei, porque eu nunca tinha ouvido falar o título desse negócio, primeira vez que eu vi. A única coisa que eu quero saber é dos apoiadores do Apoia-se. Caso vocês não saibam, gente, essa live, ela é um patrocínio. Eu sou rica! Aqui pra comprar ads ou usar em qualquer outra coisa, o dinheiro é seu AGR. Meu Deus! Muito obrigado pelos R$30! Ei, Lamal! Hiro, muito, muito, muito obrigado! Bom, agora eu vou ter que comprar AIDS, beleza. Vou comprar AIDS, então. Muito obrigado pelo donate. E muito obrigado aos apoiadores do Apoia-se, que também me dão dinheiro. Porque essa live, ela é um patrocínio. De Melancia, Daeri, Lucas, Frid, membro não oficializado do Sinubra, Gui Neves, Gerson, Zoom, a figura paterna da entidade do Tatu está online. Turdin, a outra conta do Zoom. Rose, mais em grego. Vicky Padeira, Gustavo Brito, gostoso do Ciroel Exausto e da Fundação Cucetinha Artes. Muito obrigado pelo apoio de vocês no Apoia-se. Um beijo. Amo vocês. Eu vou ser obrigado a comprar AIDS. Pareceu bastante que tu disse isso. Adeus. Vou comprar adeus. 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 Vou comprar adeus. Vou comprar adeus. Essa é a porra do... qual é o nome do cara que escreveu o protestante lá? Qual é o nome dele? É o Martinho Lutero. Martinho Lutero na porta da igreja pregando o bagulho. Vou comprar a Deus. Vou comprar a Deus, daí eu compro uma passagem de ônibus. Eu vou embora. Gente, muito obrigado a todo mundo que veio na live, quem participou no chat, quem não participou do chat também, muito obrigado. Raul, muito obrigado por vir aqui de novo com a gente. Eu que agradeço. Felizmente hoje nós não perdemos ninguém, foi um pouco mais chill. Foi um pouco mais. A gente perdeu a mulher e a tartaruga. Mas, né? Não, a gente assim, nem teve eles. Foi uma oportunidade, então... exato. Foi uma oportunidade perdida. É. Acontece. Não é a mesma coisa. Tá tudo certo. É. Entidade paterna do Tatu. Valeu demais. Valeu, entidade. Muito obrigado. Muito obrigado. Sempre muito, muito divertido jogar joguinhos com você. Espero que a gente possa jogar mais Sonic logo. Sempre uma honra. E quanto mais Sonic, né, mais o nosso cérebro vai... Eu tô me coçando pra jogar mais Sonic. Ai, meu Deus do céu. Tô em abstinência de Sonic, tá fazendo falta. Tá faltando um pouco, tá faltando um pouco de um design um pouco... além do seu tempo, pra dizer o mínimo. Eu sou rica! Oh, meu Deus, mais! Toma um décimo da outra doação. Oh! Não compra Hades, mas acho que compra uma coxinha. Frid, muito obrigado pelos R$3. Por que isso não aparece no feed de atividades? Eu quero que as doações apareçam aqui. No eu chat? Consigo... Não, aqui no meu feed de atividades. Eu não consigo descer isso. Metas, palpites, power-up... Ué, cadê? Promoções, metas, doações... Ué, não tem aqui. Estranho, não entendi.
Não entendi, estou confuso e com medo. Mas ok, muito obrigado, muito obrigado. Mas enfim, por hoje é só. Nós nos veremos amanhã para continuar a jornada de Astolfo Hayabusa para fazer a entrega dos correios dele. Dale. Muito obrigado mais uma vez a todo mundo que veio. Uma boa noite, um beijo, um bom descanso. E tchau, tchau, gente. Valeu, gurizada. Boa noite. Falou.